certeza. Que bom, que bom que ela aqui. Obrigada. Prazer. Né? Bem, boa tarde. Um prazer tê-los aqui. Ah, preciso ficar aqui. Lembrando que o nosso evento está sendo transmitido pela página da casa ao vivo. Então, se vocês quiserem divulgar aí pelo Instagram, enfim, pelas redes de contato, basta entrar na página da casa, vai ter lá um linkzinho para acessar a transmissão. Bem, hoje a gente tem mais uma edição do Museu de Ideias, que é um coletivo de pensamento que envolve alguns museus de diferentes categorias, né? Nós temos participando desse projeto o Museu Casa de Rui Barbosa, o Museu de Astronomia, o Museu Histórico Nacional, os Museus Castro Maia, o Museu Nacional e o Museu da Vida. Esse projeto acontece desde 2009, então, portanto, já temos 10 anos de existência, e é bacana, né? A gente vê uma política sendo empreendida há tanto tempo, um projeto que acontece com tanto vigor, e ao longo do tempo a gente foi experimentando alguns formatos, e já há algum tempo a gente desenvolve dois ciclos de palestras ao ano. Então, no primeiro semestre, a gente costuma dar continuidade no segundo ao mesmo tema em que a gente define na nossa reunião de planejamento, e a gente está trabalhando com a questão do conceito, justamente porque esse ano teve uma grande reunião, a Assembleia Geral do ICOM, que aconteceu em Quioto, que também foi discutida a questão do conceito de museu. E a gente traz aqui hoje para conversar um pouquinho com a gente, nos atualizar sobre esse debate, pessoas que estiveram lá participando desse evento, e vai poder trazer um pouco para a gente dessas informações que foram discutidas lá. Lembrando mais uma vez que está sendo transmitido, então é importante que vocês fiquem assim um pouco nessa, as pessoas que vão falar fiquem aqui viradas para a câmera para a gente poder dar conta disso, né? Então, eu vou chamar para compor a mesa a Renata Mota. A Renata, ela é mestre e doutora em arquitetura e urbanismo pela USP. De 2011 a 2016, atuou na área de museus na Secretaria da Cultura do Estado de São Paulo, como diretora técnica do Sistema Estadual de Museus e coordenadora da Unidade de Preservação do Patrimônio Museológico. Ela atualmente é presidente do ICOM Brasil. Chamo também o Bruno Brulon, que é mestre... pelo Programa de Pós-Graduação em Museologia e Patrimônio, doutor pelo Programa de Pós-Graduação em Antropologia da Universidade Federal Fluminense, é professor adjunto do curso de Museologia da Unirio e professor do quadro permanente da Pós-Graduação em Museologia e Patrimônio, que é uma parceria da Unirio com o Museu de Astronomia. Ele também é coordenador do Grupo de Pesquisa Museologia Experimental Imagem, o MEI, e vice-presidente do Comitê Internacional de Museologia, o ICOFON. Obrigada, Bruno. Obrigada, Renata. E vou chamar a Esther, que também faz parte do nosso projeto, do Museu de Ideias. Então, é um duplo prazer tê-la conosco. A Esther, ela é mestre em Educação pelo Programa de Pós-Graduação do Departamento de Educação da PUC e doutora pelo Programa de Pós-Graduação do Curso de Ensino e História de Ciências da Terra do Instituto de Geociências. Ela desenvolveu atividades... da Unicamp. Ela desenvolveu atividades profissionais no Museu de Astronomia e Ciências Afins, no período de 85 a 2017, e é docente do curso de mestrado profissional do Programa de Pós-Graduação Preservação de Acervos de Ciência e Tecnologia. Eu tinha visto a Eneida. Ela entrou e saiu. Então, de repente, se ela preferir, fala no final, né? Que a gente também convidou a Eneida Braga, que é diretora do Departamento de Difusão e Fomento e Economia dos Museus do IBRAM. Aí, de repente, ela fala uma palavrinha no final, né? Então, cada um tem mais ou menos 30 minutos para poder apresentar e depois a gente abre para a plateia. Obrigada. Eu tinha dito que ela falaria no final, então, prefere... Não sei, fica a seu critério. Se você...
Prefere fazer umas palavras? Tá. Então, tá bom. Boa tarde a todos e a todas. Desculpe a apressada, cheguei um pouco atrasada, aí você chega bastante agitada, né? Trouxe aqui comigo, estávamos aqui numa manhã de reunião, a Mônica Barcelos, cadê Mônica? Ela é representante, na verdade, ela é chefe da unidade técnica do programa Ibermuseus. Ibermuseus está aqui junto, entrando também nessa discussão, né? Aqui, e o que eu queria dizer para vocês, em nome, né, do Paulo Amaral, presidente do Instituto Brasileiro de Museus, estamos aqui presentes, acompanhando de perto. Paulo esteve em Quioto, né, aqui, e a ideia é da gente escutar bastante, né, mais do que falar aqui como IBRAM, e conseguir internalizar essa discussão por dentro do IBRAM e dentro dos profissionais de museus, dos profissionais dos nossos museus, e também fazer um estímulo aos sistemas de museus estaduais, né, e alguns municipais que temos no país, para que essas discussões ocorram, né? Então, a gente pretende escutar e internalizar isso no âmbito do IBRAM e ver como a gente pode colaborar daqui para frente de uma forma mais efetiva na discussão, né? Inclusive nessa mobilização do próprio país para a discussão, né? Então, bom, boa tarde a todos, todas. Para mim, pessoalmente, é um super prazer estar aqui no Rio. Uma das alegrias de estar na presidência do ICOM é poder circular um pouco, estar em outros contextos, né? A gente acaba ficando cada um, né, nas nossas regiões aqui, nesse desafio do Brasil, que é sempre, né, esse país continental, né? E, em específico, a gente tem buscado, nesta gestão, explorar um pouco, né, descentralizar, mas a gente sabe que não é tarefa fácil, né? Então, a gente tem que estar aí super atentos. Então, queria agradecer aqui o convite para a Casa de Rui, no meu mestrado, que eu fiz sobre o pós-guerra, os museus no pós-segunda guerra em São Paulo. Eu vim fazer pesquisa aqui na Casa de Rui, enfim, um momento da minha vida. Então, é sempre uma satisfação voltar para essa instituição tão importante, né, que a gente sabe que hoje também é um dia importante para a instituição, com as mudanças recentes na sua direção, né, também momento em que precisamos aí estar todos atentos. Me cabe aqui fazer uma apresentação um pouco geral do que ocorreu lá em Quioto, né? Eu acho que é oportuno, né, para, na perspectiva de entender a presença brasileira lá em Quioto, mas também um pouco os principais temas, as ênfases, para além só da questão do debate específico dessa tarde, que é a questão da definição de museus, né? Então, vou fazer um pouco esse panorama geral e depois vou chegar na questão da definição, e aí passo a bola para o Bruno, né? E aí só queria fazer um apontamento, começando pelo fim, né? Um pouco da posição do ICOM Brasil relativamente à questão dos debates da definição de museu, né? De fato, a gente está enfrentando como um processo de construção coletiva, com a ressalva que, de fato, os prazos para esse debate ainda são indefinidos, a gente vai explicar isso melhor, e, portanto, também eles têm que, né, fluir, acontecer aí com alguma celeridade. Então, a gente fez, há pouco mais de 2 semanas, né, em São Paulo, o primeiro encontro na Japan House, que foi nossa parceira, né, pelas razões óbvias da conferência em Quioto, né. O Bruno pôde estar lá conosco na ocasião, que foi muito bom, né, para a gente já aproximar, né, o debate
na perspectiva do ordenamento do ICOM, né? Que, como vocês sabem, tem os comitês nacionais, como o ICOM Brasil, mas tem os comitês internacionais, como o ICOFON, né? E mais 29 comitês técnicos, né? Então, é nessa dinâmica também que a gente imagina ser importante conduzir o debate da definição de museu, né? Então, essa é a segunda ocasião que a gente pode estar juntos, né, construindo esse debate, né? É um debate que não vai se dar por uma via única, né? No mínimo, né? Vai se dar numa via mais específica, olhando o contexto nacional, que é o ICOM Brasil, e nas instâncias dos diferentes comitês. Lá em São Paulo, na ocasião, a gente teve a participação do Bruno, representando o ICOFON, e a Mila Chiovato, que estava deixando a presidência do SECA, né? Que é o Comitê de Educação. ICOFON e SECA são dois dos principais comitês internacionais com atuação importante de membros brasileiros. Tá? Então, só fiz esse preâmbulo começando para o final, para deixar um pouco o problema aí, desta tarde para vocês. E agora eu vou voltar um pouco para o meu panorama geral aí do que aconteceu lá em Quioto, né, na primeira semana de setembro. Né? Então, a 25ª Conferência Geral do ICOM, né? Acho que vocês sabem, as conferências do ICOM têm essa periodicidade trienal, acontecem cada 3 anos. A próxima, então, vai ocorrer em 2022, em Praga. Então, já deixem anotado na agenda, né? Praga, acho que é uma cidade também bastante estimulante. E, então, essa 25ª conferência aconteceu em Quioto, no Japão, né, a segunda conferência do ICOM que acontece nessa região do mundo. Né? Teve uma anterior na China, né, logo após a conferência de 2016, né, na China, logo depois de 2013, que aconteceu aqui no Rio de Janeiro, vocês devem se lembrar. Um pouco para vocês entenderem o ordenamento do ICOM, aí são os profissionais que hoje ocupam os principais cargos do ICOM, a presidente Suay Aksoy, que é da Turquia, participante do CAMOC, que é o Comitê de Cidades, o Lai Xunman, da China, vice-presidente, juntamente com o Alberto Garlandini, e a tesoureira Emma Nard. Né? Então, esses são, dentro do contexto do Conselho Executivo, né, ocupando essas funções de presidente, vice-presidente e tesoureiro, né, ali, digamos, as pessoas chaves, né, no campo decisório do ICOM Internacional. O Conselho Executivo é um conselho cujos membros são votados, né, pelo Colégio Eleitoral do ICOM, né, que é composto por representantes dos comitês nacionais, dos comitês internacionais, né, e dos órgãos afiliados. Né, e aí a gente teve novamente a recondução de um membro brasileiro, que é o Carlos Roberto Brandão, ex-presidente do IBRAM, né, que imagino que muitos de vocês conhecem. Né. O Carlos Roberto tem uma longa atuação no ICOM, né? É bastante importante termos um membro brasileiro no âmbito do comitê executivo, né? Porque lá, de fato, são feitos todos os debates, né, em âmbito deliberativo da instituição. Então, aí também é o Carlos Roberto que tem trazido um pouco de notícias mais diretas, né, de como estão sendo posicionados os desdobramentos relativos à questão da definição de museu, né, fora, claro, os contatos mais pontuais, né, que como membros de comitê nacional ou comitê internacional, né, a gente vai fazendo interlocução com Paris, como a gente chama, não porque a gente é metida besta, mas porque é um pouco metida besta, mas porque, né, os escritórios do ICOM, né, desde a sua criação em 48, é localizado em Paris. O ICOM, além dos comitês nacionais e internacionais, tem os chamados comitês permanentes, standing committees, e aí a gente tem alguns membros brasileiros também, né?
É, depois, se vocês virem alguma imprecisão, viu, Esther, na apresentação, né, a gente tem feito atualizações aí, né? Então, a gente tem a Marinês Mantovani Franco, ex-presidente do Icom Brasil, ocupando o comitê que a gente chama de SAREC. É um comitê super importante para todos nós, porque é onde se decidem todas as bolsas do Icom, né? Então, quando a gente pleiteia, né, alguma bolsa para participar de algum encontro ou para propor algum projeto, isso é avaliado no âmbito do SAREC. Então, a Marinês, né, tem feito ali uma defesa bastante relevante, né, em termos do percentual de bolsas e projetos aprovados para a América Latina, né, que é a nossa pauta ali. Aí a Ciara Froner, professora da UFMG, que está com uma atuação bastante forte no Comitê de Sustentabilidade. A Cláudia Porto, como toda boa instituição, o Icom também tem um Comitê de Planejamento Estratégico. E o Carlos Roberto Brandão, que também, além de estar no board executivo, ele atua no Comitê de Ética, né? Então, a gente tem essa referência importante do Icom, que é o código de ética, né, do Icom. Acho que, né, todos nós temos aí como um documento de referência, e ele é permanentemente avaliado no âmbito desse comitê, né? É uma metodologia bem interessante, porque como o Icom é essa associação internacional que reúne mais de 140 países, eles vão recebendo as demandas e, a partir das recorrências das questões, né, os problemas éticos que surgem nos diferentes contextos, eles podem, né, conformar ali o entendimento e os debates, né, para as possíveis atualizações do Código de Ética. E aí, as presenças nos comitês internacionais, a gente coloca esse slide porque, como profissionais, membros do Icom, e aqui reitero, né, o convite para quem ainda não participa, se juntar a esta comunidade, a participação mais importante se dá no âmbito dos comitês internacionais, né? É claro que o Comitê Nacional nos reúne, né, enquanto atuação local, e no Brasil, o Icom Brasil tem muita relevância, porque a gente, né, não tem tanta atuação de associações profissionais. Então, historicamente, também o Icom Brasil, como tem, né, 70 anos de atividades aí contínuas, né, isso colocou o Icom Brasil numa presença importante no setor museológico local, mas no âmbito técnico, né, os debates são feitos nestes comitês internacionais, que são essa sopa de letrinha, mas que dizem respeito aos diferentes temas. Também tem todo um processo de discussão, de revisão, né? Mas que vale a pena, né, vocês ali no site do Icom, tanto internacional como Icom Brasil, buscar informações, né, onde vocês podem ali se vincular e atuar mais fortemente, né? E aí, claro, aqui o Bruno agora é a melhor ponte possível para o Icofon, né? Começando a gestão, super animado. Então, enfim, então a gente tem, né, vários participantes brasileiros, né? Isso é muito bacana, a presença brasileira no Icom. Eu sempre ouvia muito falar, mas de fato ela é muito relevante. O Brasil, o Brasil, na perspectiva dos profissionais brasileiros, são muito ouvidos, né? A gente tem lá uma credibilidade que eu procuro agora representar da melhor maneira, com super honra, né? Mas temos aí não só o Bruno agora na presidência do Icofon, que é muito importante, né? Pelas razões óbvias, é o comitê, né, de museologia, né? Mas temos o Diego no Simuzete, a Gigi Leme no Camoc, enfim, né? Tem aí pessoas todas com atuações bastante relevantes e podendo realizar ações que também revertem diretamente para o Brasil. Como que acontece a conferência do ICO? Como toda conferência, ela é dispersiva, né? Ela tem algumas palestras que eles chamam de keynote, né? Aquelas palestras principais,
e depois se distribui numa programação que se sobrepõe, você tem que fazer escolhas, trilhas, né, que são organizadas pelos diferentes comitês. Né. Foi uma conferência super bem, com muitos participantes, né, uma participação de mais de 3.500 membros full, mas mais 1.000 que não tinham o passe full, então mais de 4.500 participantes, então, de fato, né, super lotada todo o tempo, enfim, e essa Babel, né, de a gente estar ali em contato com profissionais de mais de, né, 140, enfim, 138 países. A gente teve entre os keynote speakers o Sebastião Salgado, né, que também trouxe, né, a participação brasileira, de fato, nessa conferência especial, ela teve presente em todos os níveis, né, digamos assim. Né? Então, o Sebastião Salgado fez uma apresentação audiovisual do trabalho dele sobre a Amazônia. Né? Foi uma certa coincidência, acho que havia uma intenção do comitê japonês organizador de trazer a questão de sustentabilidade ambiental como um eixo relevante, né, pelo próprio histórico deles, mas eles não imaginavam que iria exatamente coincidir, né, com os próprios debates sobre a Amazônia, né, que estavam naquele momento nas páginas dos jornais internacionais. Então, foi uma boa e difícil coincidência para nós brasileiros, que também, né, ficamos ali não só respondendo acerca do contexto político, né, dessa mudança grande, né, do direcionamento político do país, mas também sobre as questões ambientais. Né? Aí um pouco para vocês terem uma ideia, né, sempre num grande centro de convenções, e aí eram onde ocorriam as sessões plenárias, né, tanto dos keynotes, as sessões plenárias em si e as assembleias. Né, então, ali que foi a votação final em que foi definida a prorrogação, né, da discussão sobre a nova definição, nova proposta de definição de museu. E aí, nas sessões plenárias, né, que aconteceram nos eixos que eu vou mostrar a seguir, né, que aconteceram nesse mesmo espaço, também tiveram membros brasileiros falando, né, o que é bem relevante, porque são sessões, painéis normalmente, com 4 pessoas. Né, então, em todos terem membros brasileiros, isso foi bem bacana. Então, aí a Seara, que está participando daquele comitê de sustentabilidade, fez uma fala sobre curadoria de futuros sustentáveis por meio de museus. A Marília Bonas, que é hoje coordenadora do Memorial da Resistência em São Paulo, participou do painel sobre decolonização e restituição, né, que também é um segundo eixo de debates. Né, as plenárias, elas indicam um pouco quais são os eixos, né, de debate que estão sendo apontados pela comunidade ICOM, né, para a discussão dos museus internacionalmente. Então, por isso que elas são relevantes. E eu fiz uma fala sobre a questão de museus em tempos de desastre, né, decorrente, claro, do incêndio do Museu Nacional, em 2 de setembro último. Né, e então, teve essa plenária que também contou, né, como a Eneida mencionou, com a participação do presidente do IBRAM, Paulo Amaral, né, que fez ali também uma pontuação sobre os desdobramentos no âmbito, né, do governo federal na perspectiva de mitigação de riscos dos museus, em especial dos museus federais. Aí foi uma reunião feita com a Suai Aksoy, que é aquela senhora que está ali sentada do lado oposto do que eu, né, junto com Paulo Amaral. Então, foi importante também para um alinhamento, né, ali das instâncias. E aí, aqui, só muito rapidamente, né, para não estender, as participações nessa programação, né, que se dá aí em múltiplas camadas durante a conferência,
nos diferentes comitês, né? Então, a gente tem sempre uma presença muito relevante no SECA, o Comitê de Educação, como eu tinha mencionado, e aí com a apresentação de falas, papers diversas. E aí, nos demais comitês, também uma participação, uma presença brasileira importante no CAMOC, no SIDOC, que é o Comitê de Documentação, que é o comitê também bastante ativo no Brasil, né? Fez alguns ciclos de formação bastante importantes aí para os profissionais dessa área de documentação, registro, enfim. O Diego no CIMUSET e a Nara Galvão no CONCOL, que é o Comitê de Coleções. No ICANT, que é um comitê mais recente ligado à arquitetura e técnicas museográficas, tivemos várias participações, né? E o Comitê de Costume e o ICE, que é o Comitê de Exposição de Troca, Exchange, enfim, exposições temporárias, enfim. E o professor Kellner foi o keynote speaker dessa sessão do ICE, né? Tivemos ainda participações no ICFA, ICMS, ICTOP, Intercom, mais ICE. Em alguns casos, os comitês fazem sessões conjuntas. E o MAC, que é o Comitê de Museus Universitários, que é o comitê que eu atuo especificamente, porque agora eu estou saí da Secretaria de Estado da Cultura, estou atuando numa assessoria para museus lá na USP, e a Cláudia Carvalho, do Museu Nacional, fez uma fala, né, sobre os desdobramentos e as atividades de resgate no Museu Nacional. Uma fala bem emocionada, enfim, foi bem bacana. Para além de todo esse universo dos comitês internacionais, que são os comitês técnicos, né? Depois, se vocês se interessarem em cada um dessas sessões, tem os sites específicos dos comitês, vocês podem localizar, né, essas apresentações. Então, também por isso que a gente mostra, porque pode ter ali algum tema de interesse para vocês. Tem também uma atuação, digamos, mais geopolítica, né, que são as articulações das alianças regionais. E aí, claro, o ICOM Brasil atua no âmbito do LAC, que eles chamam, que é a América Latina e Caribe, né, que reúne os comitês dessa região do globo. Então, teve eleições para a nova presidência do LAC, que foi assumida agora pela Beatriz Espinosa, que é do Chile, e o Brasil foi convidado para ficar na coordenação do Cone Sul, né? E tivemos também uma reunião que a gente está chamando Encontro Sul-Sul. Em 2013, teve um primeiro chamado Diálogo Sul-Sul, conjuntamente com a Conferência do Rio de Janeiro, né? E aí a ideia é que se possa realizar, organizar um segundo diálogo Sul-Sul em 2021, aqui no Brasil, novamente, né? Que é muito uma perspectiva de fortalecimento entre países latino-americanos e africanos. Então, aí foi um primeiro momento para tentar essa articulação e ainda, enfim, das múltiplas frentes, né, o desenvolvimento, tiveram algumas reuniões específicas sobre o desenvolvimento da Red List brasileira, né? A Red List é aquele documento que faz um mapeamento de tipologias de bens em risco da perspectiva do tráfico ilícito, né? E tem sido já há algum tempo, há mais de um ano, pleiteada a proposição da Red List brasileira, e a gente está nesse debate para aprovação e o desenvolvimento. E aí, lá em Kyoto também, a gente fez uma reunião relativamente a isso.
Não vou me estender muito, mas vale a pena quem tem interesse específico dos debates que aconteceram lá em Quioto, né? Existe um conjunto de resoluções que são adotadas durante a Assembleia, né? Que também trazem ali, são fonte interessante, né, dos debates mais recentes que estão acontecendo no âmbito dessa associação. Né? Então, uma das resoluções tem foco na questão de sustentabilidade e a implementação da Agenda 2030, né, que é um debate que aqui ainda a gente não avançou tanto. Uma segunda resolução, o compromisso com a integração da ASA na comunidade ICOM, né, pelas razões óbvias que era a conferência em Quioto. Aí o compromisso do conceito de museus como polos culturais, porque o tema, né, desta conferência era museus como polos culturais, ou hubs, né, na tradução. E uma quarta resolução, medidas para proteger e aprimorar coleções e armazenamento em todo o mundo, nessa mais técnica específica, né, ligada muito a questões técnicas de storage, reservas técnicas e afins. E uma quinta resolução, né, com mais ligada às questões museus, comunidades e sustentabilidade. Né, de novo, o tema sustentabilidade, aí numa perspectiva mais ampla, né, mas englobando a dimensão social, presente aí nessa resolução. Então, essas resoluções elas estão disponíveis no site do ICOM, né, e quem tem interesse, vale a pena. Então, chegamos aqui na nosso tema específico de hoje, né, que é, sem dúvida, né, nessa conferência que foi bastante... enfim, ativa, animada, não sei os adjetivos mais adequados, é muito intensa, né? Trabalhamos muito, né, finalmente, durante aqueles 7 dias. Sem dúvida, ela foi tomada, né, apesar de todo esse restante tá acontecendo, aconteceu, e tiveram sessões muito interessantes e produtivas, né? Mas, digamos, na sua ambiência, foi tomada pelo debate sobre a definição de museus. Né? O histórico bem sintético de como chegamos lá, né, para esta votação de uma nova proposta de definição de museu, né, lembrando que a definição de museu para o ICOM, né, é uma âncora, né, de toda... a articulação institucional e o trabalho, né, e a relevância do ICOM para a comunidade museológica internacional, porque, de fato, ali, né, se coloca como uma referência, né, em que se desdobram ali as diferentes perspectivas. Né, então, não era um tema menor para este contexto, né, não seria em nenhum caso, mas, em específico, no contexto do próprio ICOM, mas como que aconteceu, né, de chegar lá, uma votação, e ter toda essa comoção, esse debate tão intenso, né, de certa forma, previamente não tão previsto. Em 2016, na conferência anterior que aconteceu em Milão, né, foi... o debate sobre a necessidade da atualização da definição já vinha acontecendo, como permanentemente, né, na verdade, isso se coloca, e foi designado, né, um novo comitê permanente para fazer essa discussão, né, que é esse comitê que tem ali logo abaixo a sigla MDPP, né? Definição de museu, perspectivas e possibilidades. Esse comitê, então, a partir de 2016, começou a trabalhar, né? E, inclusive, no Brasil, em 2018, tivemos, logo no início, em janeiro, 3 workshops, 3 oficinas que foram
ocorreram aqui, São Paulo, Rio e Bahia, a partir da metodologia proposta por esse comitê. Não sei se algum de vocês participaram, né? Então, era uma espécie de escuta, né, que foi gravada e depois transcrita. Né, um pouco, a pergunta era... Tinham ali três perguntas, mas, no fundo, mapeando, né, quais temas, quais questões, né, os membros brasileiros viam como relevante de serem contidos numa nova proposta de definição de museu. Né. E os trabalhos tiveram sequência, e aí já vou agora um pouco contextualizar a partir da perspectiva do ICOM Brasil, mas, finalmente, teve esse momento dos workshops e depois, de certa forma, se invisibilizou o debate para os comitês nacionais, e depois também, de certa forma, a gente percebe isso nos comitês internacionais, né? E só se tornou visível novamente quando ele foi pautado, né, como uma nova redação já única a ser votada em Quioto, né? Então, estou mencionando isso porque acho que o Bruno depois vai retomar um pouco esse histórico, né? Mas a percepção e um pouco como se convergiram as opiniões relativamente a esse processo, né? Diz respeito a um reconhecimento de que foi um processo bastante democrático em alguns momentos, né? Com uma escuta efetiva da comunidade ICOM. E falo isso porque é um aspecto importante de como os debates se posicionaram lá em Quioto e agora, né? Muito no sentido de uma perspectiva polarizada entre os que seriam mais pró uma atualização mais radical, um novo paradigma, e outros mais não favoráveis e apenas, né, favoráveis a uma revisão mais pontual da definição vigente, né? Então, um pouco para contextualizar essa questão, acho que é importante essa percepção, transmitir essa percepção para vocês desse processo, né? Mas, de fato, parece que em algum momento houve um hiato, e as razões aqui não vale a pena pressupor, mas só reconhecer, né, que, de fato, na consolidação da redação proposta para a votação em Quioto, né, de fato, os diferentes comitês, ou muito dos comitês, não se reconheceram no processo, né? Acho que isso é um primeiro problema, né? Então, finalmente, isso, mais do que a definição em si, né, levou a que se discutisse muito o processo, né, e, portanto, é um pouco esse momento que eu estou falando, né, de também para onde vamos apontar. Né. Mas, finalmente, como resultado, né, e depois, nas telas seguintes, eu vou voltar aí para qual é a definição atual e a redação proposta, para quem não teve oportunidade ainda de ver ou para relembrá-los, né, é que na Assembleia Geral, né, foi votada a prorrogação do debate, né, que era algo super complexo, muito chato, no sentido de que tinha uma série de questões formais, se podia ou não podia a prorrogação, porque da forma que estava pautada, teria que votar simplesmente sim ou não, né? Da minha perspectiva, foi uma vitória conseguir a prorrogação do debate, porque também um não definiria, talvez, enterrar um processo legítimo, né? De uma demanda legítima da comunidade de querer rever a definição à luz de questões e temas
da atualidade, né? E sabemos que o mundo hoje vive, né, um momento complexo em diferentes aspectos sociopolíticos. Mas, por outro lado, um sim também, né, seria reconhecer uma proposta que a gente não tinha maturidade, talvez, né, para a gente poder, de fato, reconhecer ou adotar, né, como uma nova definição para aí o futuro. Então, a definição atual, aquela que a gente conhece, que tem as ênfases, né, na perspectiva de uma instituição permanente sem fins lucrativos, né, a serviço da sociedade, né, daí lá no trinômio conserva, investiga, comunica, né, a dimensão material e imaterial, que já tinha sido uma atualização, né, lá atrás, que tinha sido consolidada na própria definição, na sua redação atual, e aí com fins de educação, estudo e deleite. Né? Então, essa é a atual, vigente, que conhecemos plenamente e que temos também, né, uma apropriação importante no âmbito brasileiro, ligada à própria Política Nacional de Museus. Enfim, acho que a Eneida e o Bruno vão poder mencionar depois. A nova proposta é essa, né? Houve já um debate grande relativo à forma, né? Porque, afinal, era muito longa, uma definição de 2 parágrafos, enfim. Mas, finalmente, claro, né? Embora há aspectos em que são aderentes às várias das questões que nos interessam como debate hoje, né? Talvez a questão seja como eles devem ser apropriados no âmbito de uma definição, né? E como isso, né? E daí eu volto a chamar a atenção, também se refere ou tem aderência aos diferentes contextos, né, a que o ICOM se relaciona. Né? Eu acho que isso ficou bastante claro e, para mim, foi um enorme aprendizado a oportunidade de ouvir os debates que aconteceram em Quioto, na perspectiva, de fato, né, de a gente estar falando numa arena, né, de tantos países, de tantos contextos distintos e que, portanto, uma definição gera diferentes apropriações e diferentes impactos. Né? Que parecem que não foram adequadamente amadurecidos aí nesse processo. Né? Então, só para finalizar e chamar a atenção para alguns pontos específicos, né? Já começava ali com a questão democratizantes, né? Então, como isso se dá em contexto de países não democráticos, né? Que fazem parte da comunidade ICOM, termos como muito abertos, como polifônicos, uma questão importante também ligada à questão de não ter fins lucrativos, né? Um pouco na tradução para o português, a gente está adotando aí a tradução que foi feita pelo ICOM Portugal, né? Mas o debate se dá melhor na versão em inglês, que é o non-profit e non-for-profit, né? Que tem nuances, né, em distintos contextos, né? E a gente sabe que, para os nossos contextos de fragilidade institucional que a gente vive em países como o nosso, isso é relevante, a questão, né? Né, pensar no próprio edital de concessão de uso agora do Museu do Amanhã, né, que também faz, né, essa rotação imprevisível, e na medida em que, né, a gente não tem uma definição do ICOM tão fortemente, né, alicerçada na perspectiva de sem finalidade lucrativa, como que isso nos fortalece ou nos fragiliza, né? Então, como o meu tempo está finalizado aqui, eu me estendi. Enfim, acho que os termos estão aí, acho que o Bruno
vai focar mais especificamente aí no debate que nos trouxe hoje todos nós, mas quis trazer também esse contexto mais geral da conferência, né, um pouco para vocês terem o contexto aí dos nossos debates. Então, obrigada. Obrigada, Renata. Agora eu passo a palavra para o Bruno. Obrigado, Cida. Boa tarde a todas e a todos. Queria agradecer primeiro pelo convite. Já não é a primeira vez que me convidam para participar do Museu de Ideias, mas é a primeira vez que eu consigo aceitar, e com muito prazer. Então, obrigado, Fernanda. Obrigado, Vera, pela organização da mesa, junto com Renata, essa parceria aí com o ICO Brasil, que é fundamental, uma vez que a nossa intenção, mais do que nunca, para nos fortalecermos, é justamente a construção de redes e alianças no campo museal brasileiro. E, obviamente, que o ICOFON está totalmente disponível e incentivando a construção dessas redes. Eu vou começar pelo ponto que... Antes de falar do ponto que a Renata parou, mas falar dessa conferência, acho que a Renata fez um bom resumo. Eu não teria capacidade de fazer tão detalhadamente, de forma tão organizada, mas eu posso falar muito do ponto de vista da minha experiência, porque realmente foi uma conferência muito impactante, acho que para todos os que estiveram lá, e particularmente no que tange à discussão da definição de museu. Né? Embora muitos temas tenham sido abordados, o ICOM tinha uma agenda muito rica para essa conferência, incluindo questões relativas à descolonização, incluindo questões relativas à sustentabilidade ambiental, né? O tema do Museu Nacional, que obviamente apareceu muito, a questão da segurança e dos acidentes, mas a conferência, o que predominou como tópico, né? Como assunto formal e informalmente, foi a definição de museu, que por motivos diversos que a gente poderia especular, eu tenho algumas impressões, mas talvez elas não derem conta do que realmente aconteceu, mas de fato eu acho que a gente poderia especular os motivos, mas o fato é que a grande polêmica em torno da definição de museu gerou um grande burburinho, e eu acredito até que esse tenha sido o motivo principal da gente ter tido uma conferência com tanta participação, né? No Japão se falava muito da questão da definição, então os japoneses realmente estavam lá para assistir o debate, saber o que ia acontecer. A gente sabe que na Europa, nas semanas que antecederam, isso ganhou uma proporção na mídia, inclusive, muitas reportagens falando do ICOM, falando da definição, das disputas de projetos ideológicos por detrás dessa definição. E aí, um assunto que aparentemente para a gente pode parecer trivial, né? A gente discute a definição de museu desde sempre na museologia, tanto do ponto de vista acadêmico, quanto tentando entender os órgãos normativos, como essa definição ela é operatória para a nossa área, né? Mas, de repente, isso toma uma dimensão que eu acho que nenhum de nós estava esperando. Né? A Yet Sandal, que é a pessoa responsável pelo comitê de discussão, né, o MDPP, que a Renata já citou, no início ela falava, eu nunca achei que a definição poderia gerar tanta polêmica, quando alguém falou que esse ano nós teríamos tanta polêmica quanto como o ICOM teve nos anos 70, quando se propôs incluir a serviço da sociedade, né, que foi um grande debate. Muita gente falava que era uma politização desnecessária da definição de museus. Essa foi a discussão dos anos 70, quando a gente sabe... 74... na verdade, essa frase ela entra para a definição do ICOM em 74, e a gente sabe que, obviamente, a América Latina tem um papel determinante aí, porque em 72 nós tivemos a Mesa Redonda de Santiago, da onde vem essa função social dos museus, com a ênfase aí, né, que não tinha anteriormente. Então, obviamente, já se esperava alguma discussão, mas não de maneira como ela foi, né? Realmente, eu acho que o que contribuiu para que ela chegasse nessa dimensão foi a polarização artificial entre dois pontos de vista, e isso particularmente foi o que mais me incomodou desde antes da conferência. Quando a gente chegou lá, estava colocada a questão como se houvessem dois lados. Né, alguns mais progressistas que queriam mudar radicalmente o paradigma da definição de 2007, já mostrada, e outros mais conservadores que queriam manter os valores da definição de 2007.
Obviamente que isso me incomodava, porque isso não era de maneira nenhuma e não é verídico, né? Essa polarização, ela não existe. O que existe são diferentes pontos de vista, diferentes nuances aí de perspectivas, até porque a diversidade cultural do Icon, como Renata bem demonstrou, é imensa, né? E numa conferência em que participavam quase 5 mil pessoas, direta ou indiretamente, é impossível a gente pensar num consenso universal. E essa era a grande dificuldade, essa sempre é a grande dificuldade de uma definição de museus, que é pensar algo universal para um contexto tão diverso do ponto de vista cultural e, particularmente agora, político, né, instável politicamente. Então, obviamente que eu acho que os motivos dessa polêmica passam por aí, por essa dificuldade inerente ao próprio Icon de conciliar a sua diversidade, que é uma diversidade crescente, né, se a gente pensar lá no início, nos anos 50, quando começa a discussão sobre terminologia para o campo museal dentro do Icon, a gente tinha um conselho internacional que era basicamente francês, né, francófono, predominantemente francófono, mas basicamente francês, com participações pontuais de pessoas de outras regiões do mundo, mas certamente muito eurocêntrico, né. Aí depois, em 70, na década de 70, quando essa discussão vai ser retomada, o comitê talvez, o conselho talvez estivesse um pouco mais internacionalizado, mas ainda assim uma internacionalização muito dentro da Europa, né, as vozes de outros continentes eram ainda tímidas. A gente está justamente nesse momento de descolonização, com a independência de países antigas colônias, principalmente os países da África ali mais próximos, e a Mesa Redonda de Santiago, ela vai ter uma importância significativa para romper um pouco esse paradigma eurocentrado, mas ainda assim a estrutura da definição se mantém. A gente vai ter uma nova mudança em 2007, né, como vocês podem acompanhar aí, olhando para essa história da definição. Dos anos 50 a 2007, muito pouco muda, né? A gente vai ter, como eu já disse, nos anos 70, a questão da função social dos museus, e nos anos 2000, a questão do patrimônio imaterial, que entra na definição de 2007, depois de uma grande discussão também, mas não tão polêmica quanto a que a gente teve esse ano, e não tão polêmica quanto a dos anos 70, mas também era uma questão se especificava-se ou não o patrimônio imaterial. Mas nos anos 2000, já estava acontecendo uma mudança que é política e cultural também no interior do Icon, porque, por exemplo, a gente pode pensar do ponto de vista linguístico, mas a gente também deve pensar do ponto de vista geopolítico, né? A língua predominante até então era o francês, e nos anos 2000 a gente já tem uma definição que vai ser escrita pela primeira vez em língua inglesa, de forma primária, ou seja, muda-se um pouco a hegemonia e a geopolítica dentro do Conselho Internacional de Museus, que era um órgão extremamente francófono, em certa medida eu diria que ainda é, mas a gente tem uma predominância aí da língua inglesa que começa a despontar nos anos 2000, e isso obviamente vai ter impactos na definição de museus. Esse ano a gente vai ter uma definição completamente escrita na língua inglesa, por um comitê de pessoas, em sua maioria falantes da língua inglesa, e pensando em termos de conceitos dos museus, daquilo que a gente chama do norte global, que estavam se contrapondo a um outro norte global, a uma outra força geopolítica, que é a museologia francófona, que redigiu a definição anterior. Então a gente tem claramente a disputa de dois projetos políticos, isso não pode passar desapercebido, né? E em paralelo a esses dois projetos políticos, eu diria, hegemônicos, a gente vai ter uma série de outras visões não hegemônicas sobre a definição de museus. E era justamente por isso que eu estava me sentindo muito incomodado com essa dicotomia entre um lado conservador e um lado progressista, porque não era exatamente disso que se tratava o debate, mas sim da disputa de duas grandes potências, que, como a gente sabe, são as duas grandes potências que controlam a produção de conhecimento na nossa área atualmente, né? A França, os países francófonos e os países de língua inglesa, por outro lado, e essa disputa está colocada do ponto de vista acadêmico, do ponto de vista técnico e do ponto de vista das normativas. Então, enfim, nesse contexto todo, dessa grande conferência com essa discussão extremamente polêmica, extremamente acalorada, o que eu acho que ficou de melhor foi ver a relevância do nosso campo. Eu brinco que, para mim, como acadêmico, foi muito interessante ver, numa conferência geral do Icon, 4 mil e tantas pessoas debatendo como redigir a definição de museus, que é um exercício que eu aplico aos meus alunos todo semestre na Museologia 1. Né? Então, aquilo que a gente faz em sala de aula com 40 pessoas e já dá
um super debate, né, vocês imaginem com 4 mil. Né? Então, obviamente, foi um super debate, foi um debate, inclusive, insuficiente ao longo desses 7 dias, né, porque, de fato, não chegamos a conclusão nenhuma. Justamente porque não havíamos chegado a conclusão nenhuma, o resultado foi a prorrogação. Não foi fácil esse resultado, é um resultado que eu, assim como Renata, também considero que foi uma vitória, porque, efetivamente, a grande questão que se colocava era até que ponto estaríamos sendo democráticos ou ferindo a democracia ao negar um processo de voto entre sim e não. Particularmente, eu acho, e as experiências recentes no mundo, né, não só no Brasil, mas no mundo, têm nos demonstrado que quando a gente opõe dois polos muito radicais e votamos sim ou não, a tendência é justamente em não sermos democráticos. Então, eu acho que as nuances, elas precisam ser valorizadas, os diferentes pontos de vista precisam ser reconhecidos, e isso estava acontecendo dentro do ICOM. Então, nesse sentido que nós propusemos, e eu digo nós aí, fazendo parte de um comitê que estava à frente dessa proposta, e Renata, como o ICOM Brasil, também apoiou a proposta, junto com outros 28 comitês nacionais e internacionais, de adiar a votação do dia 7 de setembro, que estava prevista para o dia 7 de setembro na Assembleia Extraordinária. E aí o ICOFON nessa história toda, né? Eu acho que principalmente a gente tentou fazer um papel, como eu disse no início, de rede, é um papel que eu ainda estou tentando fazer, e acho que nós estamos tentando fazer aqui no Brasil de uma maneira mais próxima, mas no mundo essa construção de rede ela já está acontecendo, já estava acontecendo antes, e acho que vem se fortalecendo, porque o ICOFON, nesse processo todo que a Renata narrou, né, teve um papel preponderante, mas em determinado momento parece que a Renata chamou de um hiato. Eu acho que talvez tenha havido nesse ato alguns silenciamentos, não sei se deliberados, não sei se ao acaso, mas de fato silenciamentos que têm sim um teor político, a gente não pode negar, e vários comitês que vinham participando acabaram se afastando do processo de construção da definição, e daí surge uma definição que é essa proposta que vocês estão lendo aí na tela. Bom, o ICOFON é preocupado com a questão da definição de museu desde, pelo menos, aí diretamente, os anos 2000, início dos anos 2000. É claro que desde os anos 70, quando o comitê é criado, o ICOFON vai participar de uma série de processos de constituição de dicionários, alguns vão avançar, outros projetos não vão à frente, junto com outros comitês, como SIDOC, o próprio SECA, em determinado momento participa, o ICTOP, né, que é o Comitê de Formação Profissional. Até que nos anos 90, exatamente, em 93 para 94, vai se formalizar a constituição de um projeto de pesquisa permanente dentro do ICOFON de Terminologia da Museologia, que é um projeto que vai dar origem aos documentos que vocês conhecem, né, o Dicionário Enciclopédico de Museologia e o Conceito-Chave de Museologia. Então, obviamente, é um comitê que, justamente por pensar a museologia, por ser composto de pesquisadores e ter uma ênfase teórica e conceitual, é um comitê que sempre teve um destaque nessa discussão sobre a definição de museu. Em 2004 para 2005, é o momento em que o ICOM vai novamente retomar a discussão sobre a definição de museus depois dos anos 70. Né? Ele volta a pensar uma atualização no início dos anos 2000 e o ICOFON vai fazer parte dessa atualização também, vai discutir a definição que então foi aprovada em 2007, vai ser amplamente discutida, vários eventos vão ser organizados. Em 2005, o ICOFON vai criar uma publicação a partir de um encontro que aconteceu em Calgary, no Canadá. É um livro, depois que foi publicado, com artigos acadêmicos, não exatamente propostas de definição, mas discussões críticas sobre a definição, sobre como pensar um museu dentro de uma perspectiva da própria museologia, né? E isso, obviamente, vai contribuir muito para os debates, mas a gente sabe que o ICOM é um órgão bastante hierarquizado e, em certa medida, a discussão crítica acadêmica ela não vai ter um apelo tão grande na hora de definir a definição. E aí eu cheguei, eu pensando nessa minha experiência, foi a partir da eu comecei no ICOFON em 2006, a minha primeira conferência geral foi em 2007, em Viena, que foi justamente quando foi aprovada a definição atual.
Né? E a minha sensação naquele momento, justamente porque eu não conhecia como funcionavam as Assembleias Gerais, foi de que não foi, de fato, um processo democrático, embora tenha sido muito objetivo. Né? A Assembleia ela foi rápida, todo mundo já sabia quais eram as mudanças que estavam sendo propostas na definição. Claro, não eram mudanças muito radicais, a estrutura continuava mais ou menos a mesma, né? Alguns elementos eram acrescentados, como eu já disse, o patrimônio material, que eu acho que foi o ponto mais importante. Mas, no final, não ter o que eu senti, não só da minha parte, mas de outras pessoas que participaram, é que não teve espaço para o debate. De fato, não se discutiu naquele evento a definição. Já chegou uma coisa pronta, várias pessoas tinham opiniões, obviamente, é um assunto que mobiliza muita gente que trabalha com museus, e, de repente, a definição é votada num levantar de placas e aquilo acaba assim. Então, eu me lembro muito vividamente que, quando saía-se da Assembleia, muita gente comentava, não foi bem democrático, não podemos, nem todo mundo pôde expressar sua opinião, enfim. E assim foi. E aí temos essa definição até hoje. E o que aconteceu em Quioto foi exatamente o oposto. Né? Todo mundo tinha uma opinião e todo mundo levou essa opinião para a conferência e para a Assembleia e foi amplamente discutida e houve o espaço para discussão, justamente porque, além da discussão da definição de museus, estava sendo discutida, sem sombra de dúvidas, a questão da democracia no interior do ICOM. Né? Isso acho que foi um tema que permeou todo o debate, né? Até que ponto a definição ela foi democrática, ela foi a metodologia, né? Não estou falando dos termos, mas a metodologia de construção desse texto que está aí, ele foi democrático ou não, e até que ponto a votação era democrática. Né? Segundo muitas pessoas, de fato, você colocar em assembleia, a instância democrática principal do Conselho Internacional de Museus era uma prática democrática. A grande questão é, né, que assembleia é essa, quem estava participando, ainda que fossem 4.500 pessoas, essas 4.500 pessoas, isso eu fazia questão de lembrar todo o tempo, são a elite do campo museal. Né? A gente sabe que ali são pessoas representando outras pessoas. E até que ponto essas pessoas que estavam sendo representadas discutiram o texto da definição que havia sido proposto em rede social, né? Me parece que o veículo inicial e oficial, entre aspas, em que a definição foi proposta foi o Facebook, há 6 semanas antes do voto do dia 7 de setembro. Então, havia muitas discussões sobre metodologia, justamente por conta dessa metodologia, que hoje a gente reconhece, e o próprio ICOM reconhece, que foi falha nesses momentos finais de apresentar o texto para os membros. E a discussão, então, dessa Assembleia do dia 7 de setembro, durou 6 horas e meia. Né? Foi um único ponto de pauta que durou 6 horas e meia, a reunião que deveria ter no máximo 2 horas, e depois a gente ainda tinha uma reunião do Conselho Consultivo, que foi caótica, e no final eu calculei, nós ficamos em reunião por 9 horas. Consecutivas. Almoçamos durante a reunião, batemos boca durante a reunião, decidimos finalmente pela prorrogação e foi absolutamente caótico. Né? Depois, no final, muitas pessoas definindo como um dos momentos mais caóticos na história do ICOM, se não o mais caótico. Foi a minha primeira assembleia como presidente, eu tinha acabado de assumir, já fui para essa reunião, então vocês podem imaginar o abacaxi, né? Mas eu diria que foi positivo, porque comparando com aquela assembleia que eu presenciei em 2007, em que ninguém podia falar quase nada, e a coisa passou desapercebida e foi aprovada, eu acho que ter 6 horas e meia de debate com muita luta, porque também não foi assim, a reunião já não começou aberta, né? No início eram só as pessoas de alguns países que falavam, principalmente os países de língua inglesa, né, as grandes potências da produção de conhecimento, e depois alguns países da Europa, até que nós, da América Latina, começamos a pegar a palavra e a brigar pela palavra que não estava sendo exatamente democratizada ou democratizante. Mas estávamos ali, então a gente queria falar. E a partir de então, eu acho que a discussão ela ganhou corpo, e o que eu acho que foi a maior vitória desse processo foi demonstrar que não haviam duas opiniões apenas, né? Havia uma multiplicidade de opiniões, havia uma divergência produtiva, que eu considero uma divergência importante, produtiva, muito grande, e que é o retrato do que o Conselho Internacional de Museus é hoje. Eu considero que isso significa que nós estamos caminhando, sim, em direção a um órgão mais democrático, né? Eu acho que o exercício é esse, e apesar do caos que foi, até por conta de questões
da burocracia interna, não se sabia, por exemplo, como Renata já mencionou, quais eram os mecanismos legais dentro do ICOM para se adiar um voto de uma assembleia que já tinha a pauta aprovada, né? Então, isso foi um grande debate, o jurídico teve que intervir, enfim. Mas eu acho que a vitória ela foi pela democracia, e ela foi democrática, sim, por estar nos dando a possibilidade de discutir essa definição sem que nós tenhamos chegado aqui, eu pelo ICOFON e Renata pelo ICOM Brasil, e dissesse para você assim, olha, aprovamos essa definição, não teve jeito, ela acabou sendo aprovada, embora a gente não tenha discutido ela aqui nos últimos tempos, porque, de fato, ela foi proposta quase que às vésperas da Conferência Geral. Ainda bem que isso não aconteceu. Mas aí agora nós temos um grande desafio nas mãos, que é discutir essa definição, ou discutir a antiga definição, ou discutir o nosso lugar, o nosso ponto de vista, os nossos diferentes pontos de vista entre uma definição e outra. A atual situação do ICOM é bastante complexa, bastante delicada, justamente porque depois de uma assembleia absolutamente caótica, não teria como ser diferente, né? Acho que ainda estão recolhendo os cacos para pensar qual vai ser a metodologia daqui para frente, mas, considerando que nós já temos uma assembleia, uma próxima assembleia prevista para junho de 2020, ninguém quer ficar parado nesse momento. A gente não sabe efetivamente se vai ser na Assembleia de junho do ano que vem que novamente a definição irá a voto, mas entendendo que pode ser que isso aconteça, né, todos os comitês estão se preparando para ter argumentos e ter discutido efetivamente com os seus membros esse texto que agora se apresenta. O grande problema do que aconteceu nos últimos 3 anos, e aí a gente avalia, obviamente, esse processo e esse trabalho do MDPP, já que esse foi o trabalho que foi tão discutido lá na conferência e ainda vem sendo discutido do ponto de vista de quão democrático foi esse processo, mas a grande dificuldade foi, primeiro, há um tempo curto, né? Eles, de fato, haviam, agora isso está absolutamente claro para a gente, havia uma intenção desse comitê de romper radicalmente com a definição existente do ICOM, o que nos apresenta muitos problemas, muitos desafios para o contexto brasileiro, particularmente, né? Lembrando aí, Renata já falou, que nós temos uma política nacional de museus baseada na definição de 2007, nós temos a definição de 2007 quase que em sua integralidade na nossa legislação federal. Então, uma das coisas que eu coloquei lá no ICOM na Assembleia Geral é em que medida a gente chegar para o governo brasileiro nesse atual contexto e propor que museus são espaços democratizantes, inclusivos e polifônicos, vai nos permitir negociar uma nova política nacional de museus, né? Em que medida, considerando o que nós passamos no ano passado para manter a nossa política nacional e manter o IBRAM, como é que a gente poderia agora falar, não, vamos mudar tudo porque a definição mudou, e o que a gente ganharia com isso? Então, é muito, e aí a questão geopolítica ela é predominante, né? É muito fácil para alguns países em que os museus geralmente não dependem do Estado para existir, dependem muito mais da iniciativa privada, ou os Estados, ou os museus já estão muito bem, os Estados estão muito bem, a definição não vai ter impacto nenhum. Então, para esses países, muitas vezes é muito fácil dizer que tanto faz a definição, ou vamos romper completamente com o que a gente tem em termos de conquistas, né? Porque apesar da definição de 2007 ela ser o retrato de uma tradição, e uma tradição imperfeita, a tradição a gente tem sempre que olhar com crítica, mas ela é o que nos permitiu chegar hoje, no caso brasileiro, e ter uma política nacional de museus, e ter um argumento, né? Renata também citou o caso do Museu do Amanhã, eu achei muito interessante, foi recentemente, e a definição de museu, a ideia de que o museu é uma instituição permanente, a ideia de que o museu é sem fins lucrativos, ela é evocada. Então, como a gente vai tornar essa nova definição, se queremos mesmo romper radicalmente com os paradigmas estabelecidos, torná-la operatória à luz do contexto atual? O que nós achamos e sabemos, e isso foi um consenso, é que, de fato, um mês, ou um pouco mais de um mês e meio para discutir todas essas implicações, obviamente não foram suficientes e não seriam suficientes para contexto nenhum. Agora nós temos um pouco mais, nós temos mais alguns meses. A perspectiva de alguns é que nós tenhamos os próximos 3 anos e que, de fato, a definição ela só seja aprovada em 2022. Ainda não temos essas respostas. Então, nesse momento, estamos todos trabalhando para construir uma agenda de diálogo, né? Eu acho que, logo depois dessa assembleia e mesmo antes, a minha
principal, o meu principal objetivo foi ouvir o maior número de pessoas possível, né? O Icofon está, então, a partir desse último mês, né? Tem mais ou menos um pouco mais de um mês desde a conferência, e o que a gente conseguiu fazer nesse tempo foi estabelecer uma agenda de debates objetiva, né, porque o que aconteceu antes, né, aí vale dizer, o Icofon participou ativamente das atividades do MDPP de 2017 a 2018. Em 2019 a coisa desandou e ficou um pouco complicado para todo mundo participar, e aí também eu acho que não vale entrar nos pormenores e nos detalhes, porque envolve também, como vocês devem imaginar, desavenças pessoais, questões políticas individuais, institucionais e tudo isso que tem em todos os lugares e em todos os contextos. Né? Mas o fato é que de 2019 foi um ano bem, bem complicado, e aí talvez se refira a esse ato que a Renata evocou. Mas até 2018 o Icofon esteve participando junto, nós tínhamos uma cadeira dentro do MDPP, organizamos 11 seminários, um deles aqui no Rio de Janeiro, onde nós, em 2017, onde nós discutimos bastante a questão da definição de museu. A partir desses seminários, as 11 recomendações que saíram de cada um deles estão disponíveis no site do Icofon. Fizemos 3 publicações reunindo textos desses seminários, mas isso muito pouco impactou na definição final, justamente porque houve um problema metodológico aí, que quando a gente estava discutindo a definição, mesmo alinhado com as ações do MDPP, estávamos nos baseando na definição de 2007. Ninguém estava discutindo justiça social, ou inclusão, ou bem-estar planetário. Né? Obviamente, esses não eram termos que estavam no nosso horizonte naquele momento. Os termos eram se é uma instituição, se é uma instituição permanente, é com fins lucrativos, é sem fins lucrativos, educação, algumas pessoas propuziam outros termos alternativos. Em 2017, na França, a gente teve uma discussão muito grande sobre o termo mediação e educação, e aí o SECA teve um papel determinante em dizer que não era legal usar o termo mediação, que estava ligado a uma perspectiva culturalista, muito, muito particular ao contexto francês. Então, do ponto de vista do Icofon, a gente defendeu a manutenção do termo educação, né, e não foi mantido. Então, uma série de coisas que a gente não sabe como aconteceram para chegar nesse texto proposto em 2019, aconteceram desse intervalo do final de 2018 para 2019. Então, é por isso que a gente agora, em 2019 ainda, né, o Icofon abriu agora um questionário para todos os membros, um questionário com perguntas muito objetivas e priorizando efetivamente os problemas, primeiro, né, os problemas e as consequências que a definição, seja ela qual for, tem para os contextos locais, institucionais, em que as pessoas atuam, e inclusive para o contexto jurídico, e das políticas públicas. Isso é uma questão que a gente precisa ouvir para repassar para o ICO. E, em segundo momento, esse texto de definição. Agora, a gente precisa ouvir o que os membros acham, efetivamente, do texto que está sendo proposto, porque até então nós discutimos o texto anterior. Todos os textos produzidos, todas as recomendações, elas se baseavam numa definição que existia. Né? E ainda que a gente considerasse a possibilidade de mudar radicalmente essa definição, é preciso discutir até aquilo que a gente quer abandonar dessa definição. Se não vai ser mais uma instituição permanente, se não vai falar mais de serviço à sociedade, né? Se não vai falar mais do patrimônio material, ou se vai tirar o termo educação, por que que estamos fazendo isso? Isso não aconteceu, essa discussão de fato não aconteceu até 2019, e é por isso que a gente está agora, o Icofon está não centralizando as discussões, mas tentando construir uma rede, inclusive com os comitês nacionais e outros comitês internacionais que já estão trabalhando com a gente, o SECA é um deles, para efetivamente trazer elementos que nos permitam argumentar o que que a gente quer manter e o que que a gente quer mudar na definição de museus, considerando agora os dois textos, o texto de 2007 e o texto proposto para 2019. Um outro momento dessa discussão vai ser efetivamente conversar diretamente com os comitês nacionais e pedir que haja ações pontuais nos diferentes países. E aqui eu deixo expressa a minha vontade de que uma discussão efetiva aconteça no Brasil, que outros órgãos possam participar, que não fique só no Icofon e no Icom Brasil, até porque a gente sabe que os comitês não dão conta de tudo isso. Até o universo dos nossos membros é um universo recortado, né? E a gente está sempre entendendo que quanto maior a representação, melhor. Então, eu fico tentando envolver as universidades, agora mesmo estava falando com a Fernanda a possibilidade de envolver as RENs, né, nesse debate, trazer, a gente já tem redes constituídas, né?
a rede de professores e pesquisadores da museologia, por exemplo, acho que também poderia fazer parte desse debate, porque é tirar proveito dessa rede para a gente escolher o maior número de opiniões possíveis, entendendo também que o Brasil não se limita a Rio e São Paulo, a gente precisa ouvir o campo museal nos outros territórios. Essa é a nossa intenção, de realmente fazer essa rede crescer, fazer o debate visualizando agora, né, de outubro para novembro, até pelo menos março e abril do ano que vem, onde a gente pretende já ter algumas coisas amarradas para passar para o ICOM. A gente está entendendo que esses próximos meses eles vão ser fundamentais, ainda não sabendo exatamente o que vai acontecer com o MDPP. Há várias especulações, mas ainda temos uma indefinição muito grande da presidência do ICOM. Imaginamos que, porque eles têm uma reunião início de dezembro, provavelmente em dezembro a gente vai ter uma posição um pouco mais alinhada, e aí poderemos agir, mas a gente não queria esperar para agir antes. Então o ICOM está sabendo de tudo que a gente está fazendo, a comunicação ela está acontecendo, mas nós ainda não sabemos o que eles vão propor como metodologia. Então é uma situação um pouco delicada, né? Eu e Renata estávamos até conversando antes, mas a gente também não pode deixar o tempo passar e daqui a pouco a gente está em junho novamente com o mesmo problema. Enfim, é isso. Eu queria muito que tivesse tempo para debate, porque acho que a nossa intenção é justamente ouvir as pessoas. Então eu vou parar por aqui. Obrigado mais uma vez. Obrigada, Bruno. Eu quero só avisar que parece que eu tenho algum problema com a transmissão, está travando. Eu entrei em contato aqui, disse que de fato a gente está com um probleminha com sinal, mas está resolvendo. Mas de qualquer forma vai estar disponível no YouTube, acredito que no máximo amanhã, no nosso canal Casa de Rui Barbosa, vai estar lá disponível a palestra inteira. Tá? Obrigada, e agora eu passo a palavra para a Esther. Bom, obrigada pelo convite. Obrigada pelas palavras de vocês, que foram super esclarecedoras. E eu só não queria me alongar muito, só sublinhar, né, ou enfatizar alguns aspectos que o Bruno colocou, que é a questão dos países, né, que a gente não considera. A gente fala muito, a definição do ICOM vale para todo mundo, quando, na verdade, a gente no encontro, né, na conferência, a gente pôde observar como cada país tem um interesse particular na definição. Né? Quer dizer, é possível, claro, não vai dar conta de todo mundo estar ali dentro, mas como que cada um está discutindo muito como é importante a definição para o seu país e para a área de museus. Né? Principalmente, eu pude ouvir pessoas da África, como eles estavam assim, apavorados, porque tirar o termo permanente da definição seria para eles alguma coisa muito ruim, porque isso faz parte da política, né, de constituição das instituições museológicas em diferentes países da África. Ou seja, o fato de não ter esse conceito dentro, essa dimensão dentro da definição, coloca o museu em perigo, né, em risco. Ou seja, é muito mais fácil acabar com a instituição. Né? E o fato de a política de museus desses países serem baseadas, né, focadas nas definições ou na própria política do ICOM, né? Porque o ICOM é importante para muitos países. Né? O que o Bruno colocou, de que muitos países caminham sozinhos, não estão precisando do ICOM, né, para caminhar, para fazer suas políticas, com os Estados Unidos, por exemplo, né, que tem a Associação Americana de Museus, que é muito mais evidente dentro dos Estados Unidos do que o ICOM. Muitos países, né, que estão emergindo, que são países que saíram de guerras, né, recentes, e que estão querendo reconstituir as suas políticas culturais, para eles a política do ICOM, ou seja, as normas, né, as recomendações do ICOM, são base para que eles possam constituir essas políticas. Então, realmente, refazer ou repensar essa definição vai ser uma tarefa árdua e difícil. Né? Ao mesmo tempo, eu pelo menos pude ver a tensão que existe nessa questão que o Bruno também colocou, da briga de poder, né? Do caso da Inglaterra, do caso da França. Eu vi muito mais a postura dos franceses. Né? Eu pude ter
essa percepção junto a alguns franceses, como eles estavam preocupados, por exemplo, que a definição fosse trocada, né? Para eles, a antiga atende mais aos seus desejos. E os seus desejos no sentido de que manter a conservação, manter a tradição, né? Então, isso eles fizeram uma política de bastidor o tempo todo para que conseguir votos, né? No sentido de que a definição não passasse. Então, até tentando cooptar o presidente dos comitês, olha aí, qual vai ser a sua opinião? Vamos fechar na reunião, né, do board, meio que assim, nós não vamos ter uma opinião sobre essa definição? Quer dizer, a gente não estava envolvido com isso diretamente, né? Mas isso estava sendo colocado ali por eles para que a gente tivesse uma participação, quer dizer, o presidente do comitê, por exemplo, tivesse uma participação mais efetiva na hora de votar, né? Representando um número, né, de pessoas, né? Então, a gente, isso foi bem, bem intenso, foi interessante, porque isso acontecia nos corredores, né? Foi um dar lá para cá, não, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Então, eu acho que realmente foi uma batalha, né, para vocês que estavam lá dentro mais diretamente. Foi uma batalha vitoriosa, né? Porque era muita tensão, né? Eram muitas pessoas e muita tensão durante todo o período. Então, eu acho que realmente, eu acho que a gente tem que se envolver com isso, né? Para poder, enfim, ter participação para poder que a gente conseguir que realmente essa definição saia e saia com a participação de maior número possível de pessoas, né? Porque se você considerar que dentro de um relatório que foi feito pela JIT, né, parece que foram 30 e poucos países que participaram, e desses 38 países, uma coisa de, sei lá, 800 pessoas que participaram, quando o ICOM tem um número de membros, de quase 41 mil membros e cento e tantos países. Então, assim, 2% de participação, né? Ou seja, quase nada, né? Então, eu acho que vale o esforço da gente se envolver e discutir, até para o nosso país também, né? Para a gente poder ter uma força no sentido de que a gente está mobilizado, né, para a área, para a formação dessas instituições museológicas no próprio país. É isso, acho que eu preciso... Bom, e a outra coisa também que eu queria colocar um pouco é a questão da educação, realmente, né? Porque, na verdade, muito disso, de estímulo, né, à mudança da definição, também vem da própria Unesco, né, que tem com as recomendações de 2015, né, em que ela define os museus, como seria a preservação, como seria a educação, onde a educação está bem presente nessas recomendações. Então, enfim, seria uma forma também da gente... se atualizar, né, com outros organismos, né, que têm força dentro dos países, né, na constituição dessas políticas. Tá? Isso. Obrigada, Esther. Para a gente encerrar a mesa e poder abrir para o debate, a Eneida vai falar mais um pouquinho. Chegando. Pois é, porque ela chegou um pouco atrasada, coitada, e foi cooptada, assim, de repente. Não, gente, bem, bem rapidamente, que eu acho que o mais produtivo realmente é o debate, abrir para que a gente possa falar. Palavras esclarecedoras demais, as colocações foram feitas aqui, tanto por Renata, quanto por Bruno, Esther. E colocar, assim, como órgão federal, o IBRAM, né, aqui, vivo, presente, tem se aproximado nos últimos anos, né, Renata, bem fortemente do ICOM, né,
e parceiro, e como sempre parceiro nas questões, inclusive na própria luta pela manutenção do IBRAM, né, no final do ano passado para cá, né? Então é importante colocar essa parceria constante. Colocar que quando veio ao Brasil a discussão sobre a definição de museu, eu pude participar no MAC-USP, né, da primeira discussão, e ali naquele momento houve um estranhamento, que a gente não estava entendendo de verdade como as contribuições que foram dadas ali seriam repassadas ao próprio ICOM, e para ter realmente, para a participação brasileira ser realmente efetiva ali, né? Eu acho que esse é um questionamento de todos, né? Como é que a gente, não é questão de garantir, mas como a gente vai fazer ouvir, né, dentro do próprio ICOM, para as questões relativas aos museus brasileiros, e aproveitando aqui a região ibero-americana, né, como um todo, mais especificamente América Latina, né? Então, houve essa discussão, e que realmente o que a gente sentiu até pelos esclarecimentos colocados aqui na mesa, houve um silêncio, né, depois disso, porque eu acho que essa dúvida não foi só nossa, eu acho que era uma dúvida geral de todos os países, que aquela metodologia, ela ficou, e agora, o que vai acontecer, e a gente não caminhou, né, e que bom que a gente está aqui, né, podendo discutir novamente esse conceito, né, essa definição de museus, que houve esse ganho, né, essa vitória realmente no ICOM de Kyoto, né. Colocar para vocês que, como o Bruno mesmo falou, praticamente toda a definição está dentro da Lei 11.904, né, uma lei super recente, que é de 2009. Dizer que, por toda essa experiência que a gente tem ao longo da construção, tanto da Política Nacional de Museus, do próprio Estatuto de Museus do IBRAM, alterar uma lei não é fácil, porque você sabe o pedido de alteração que você vai encaminhar para o Congresso Nacional, mas você não sabe como essa lei vai sair lá no final. Os caminhos são pesados, são difíceis, e a gente tem que pensar nisso e pensar também na possibilidade de não se alterar, que fica um conceito operacional brasileiro, né? A Lei 11.904, ela fica, também é uma proposta, pensando aqui comigo agora, você vai ter o conceito do ICOM e você vai ter o conceito da Lei 11.904, e nós vamos chegar no meio do caminho para construir as políticas públicas brasileiras entre essas duas definições, né? Lembrar vocês que, se caso a gente tenha um outro sucesso de poder alongar um pouquinho mais essa discussão da definição de museus, a gente tem a previsão da realização do Fórum Nacional de Museus, que vai acontecer, se tudo der certo, no primeiro semestre do ano que vem. Então, já deixar aqui o espaço aberto ao ICOM Brasil, para que a gente possa levar essa discussão para dentro do Fórum Nacional de Museus, caso haja tempo, né, para que isso aconteça. E lembrar também que durante o próximo ano, nós vamos estar dando, né, na verdade, vamos retomar a discussão do novo Plano Nacional Setorial de Museus, né, que ano que vem a gente encerra o ciclo de 10 anos do primeiro plano, que foi 2010 até 2020, e que agora, a partir de 2021, a gente entra no novo decênio, né, e que a ideia nossa é discutir após fórum, que o fórum também seja um preparatório para as discussões da nova Política Nacional Setorial de Museus nos próximos 10 anos, e que a gente consiga construir isso durante o ano de 2020, para que ele passe a valer para os próximos 10 anos, né? Então, porque eu estou falando isso, porque, na verdade, essa definição de museus vai ter necessariamente que se alinhar com o que a gente pretende para os próximos 10 anos, para o novo ciclo da Política Nacional Setorial de Museus, né? Então, é isso que eu queria só
colocar e vamos para o debate. Obrigada, Eneida. Obrigada, Renata, Bruno, Esther. De fato, as falas foram muito esclarecedoras. Acho que é importante a gente entender esse movimento do campo, né? Como que as definições são construídas e esse chamado para participação, que é tão importante, né? Para que as pessoas possam estar presentes nas reuniões das REMs, enfim, no Museu de 10, todos esses fóruns em que a gente pode se encontrar para discutir e amadurecer cada vez mais o nosso campo, né? Eu quero lembrar também que o Museu de Ideias ele vem já há algum tempo conseguindo publicar os anais dos encontros que estão disponíveis nos repositórios da Casa de Rui Barbosa, do Museu de Astronomia, também no blog da PNEM e no educaçãomuseal.org. Se tiver alguma dificuldade, também pode encaminhar uma pergunta para a gente, que a gente tenta responder e resolver. Bem, agora eu abro para o debate. Enfim, fiquem à vontade para que a gente possa discutir um pouco mais. Vamos lá? Eu vou pedir para começar, só para contextualizar. A gente tem que falar no microfone. Tá. Tá bom. Só um minutinho. Pode. Então, gente, eu sou Fernanda Castro, sou educadora do Museu Histórico Nacional, do IBRAM. Esse ano, no Museu de Ideias, a gente escolheu o tema dos conceitos, né, para pensar a educação museal, influenciados pela oficialização da Política Nacional de Educação Museal. Então, lá no primeiro semestre, a gente fez um primeiro debate que discutiu o conceito de educação museal, e o nosso objetivo era justamente aproveitar essa discussão da definição de museu para, no segundo semestre, a gente fazer um debate sobre o que a gente achava que ia ser a grande polêmica a partir da discussão da definição de museu, que era o que o Bruno falou sobre a diferença entre educação e mediação cultural. Então, nós fomos pegos de surpresa por essa nova realidade da discussão da definição e estamos, então, na situação de ter que discutir, na verdade, a própria educação e educação museal no contexto da nova definição. Houve um pedido do SECA, que é o Comitê de Ação Educativa e Cultural, do ICOM, para que a gente, até o final desse mês, né, do SECA-LAC, a gente fizesse um levantamento, fizesse debates, discussões sobre a nova proposta de definição de museu e que pudesse contribuir para esse debate, que a gente ainda não sabe como vai ser feito em termos metodológicos, né? Então, dentro do SECA Brasil, a gente fez uma discussão de realizar esse encontro aqui hoje, um encontro que vai ter em São Paulo. Estamos também levantando a possibilidade de realizar encontros em outros lugares, então, em Santa Catarina, em Pernambuco, Paraíba, as pessoas já estão se movimentando para, junto às redes de educadores e museus, promoverem debates, mesmo em lugares que não têm integrantes do SECA ou do ICOM, para contribuir com essa discussão, como o Bruno bem colocou, né? Vamos expandir isso para além do ICOM e dos comitês. Então, o nosso objetivo e a gente pensou numa metodologia que fosse bastante objetiva para a gente apresentar o debate que a gente está realizando no pé em que ele está. Então, a ideia é que hoje a gente possa fazer um relatório para ser apresentado para o SECA-LAC com as considerações, as sugestões, enfim, o debate que surgir aqui e amanhã no evento de São Paulo. Eu fiz aqui algumas anotações sobre o que foi dito pela mesa que eu acho que podem ser incluídos nesse relatório, para a gente ver se faz outros adendos, né? Então, uma primeira questão é sobre a metodologia, né? Eu acho que a gente pode, inclusive, fazer sugestões de metodologia do debate, inclusive propondo que talvez essa definição ela só seja votada lá em 2022, isso é uma coisa que pode ser uma demanda nossa. E aí, em termos de conteúdo, né, tem algumas questões aqui, que é considerar a diversidade entre os países, as regiões e os seus contextos locais, né? E aí, nesse debate foram levantados aqui, por exemplo, a questão da educação, do conceito de instituição e de instituição permanente,
né? Levar em consideração a função da definição na legislação de museus. Então, acho que a Eneida fala uma coisa que é bastante importante e que não é válida só para o Brasil, né? O Ibermuseus fez em 2013, lançou uma publicação com um levantamento sobre legislações de museus e patrimônios no âmbito dos países integrantes. E muitos deles têm legislações que usam o conceito do ICOM, né? Então, isso seria um problema maior do que o nosso, nacional. E a questão da palavra, não só da palavra, né? A nova definição, ela tira a palavra educação, mas tira também o conceito de educação que tinha por trás da definição de museu, né? Não está presente a finalidade ou a função educativa de museu nessa nova definição, que é uma coisa que no âmbito a gente falava mais cedo, né, Esther? Do próprio debate da museologia, da Unesco, do ICOM, lá desde 1958, no Seminário Regional da Unesco, é uma coisa que está presente, essa discussão sobre o reconhecimento da função educativa de museus, e que está presente na PNEM e na discussão que a gente faz localmente no Brasil sobre isso. E aí, talvez como uma sugestão, eu estou pensando aqui, né, que essa definição se diz muito também que ela é uma definição do devir, daquilo que os museus deveriam ser, e não daquilo que eles são de fato, o que tem implicações para as políticas públicas, tem implicações para o entendimento de museu, para a realização das práticas e dos processos museais. E eu fico pensando muito, levando em consideração a minha experiência na construção da PNEM, que talvez o ICOM possa pensar, porque é um importante agente de promoção, né, que influencia as políticas públicas no mundo todo, as políticas públicas de museus, que para além de uma definição, talvez se pudesse pensar também, ou começar uma discussão sobre a criação mais explícita de documentos que sirvam como orientação, que apresentem princípios, diretrizes, muito no formato do que a própria Política Nacional de Educação Museal. Porque aí a gente pode ter uma coisa que leve mais em consideração a realidade. Por exemplo, os museus são instituições, espaços e processos, e aí você engloba diferentes realidades. E aí, num conjunto de princípios e orientações, a gente apresentaria tudo aquilo que a gente acha que tem que ser, né? E não o que, de fato, as instituições são ou esses processos são. Então, talvez a gente expandir essa discussão para além de uma definição de museu, e sim do que o próprio ICOM pode propor enquanto orientações em outros documentos que não sejam só a proposta de definição. Bom, Diego, eu sou do Museu da Vida. Queria só começar, quer dizer, como eu também estive lá participando, falar algum pouco também da experiência que eu tive. E é engraçado porque, na verdade, eu cheguei no Japão defendendo o adiamento, eu cheguei na Assembleia defendendo que se votasse e eu saí de lá achando que a gente adiou pouco. Então, a minha opinião, ela flutuou tremendamente ao longo desse tempo. E aí, só comentar um pouco as razões, assim, eu acho que... E aí, um pouco falar, assim, falou-se muito sobre isso, complementando. Aliás, queria também, assim, agradecer muito a mesa, eu acho que pela excelente síntese e particularmente também, tipo, parabenizar o Bruno por estar fazendo esse trabalho junto ao ICOFON, né, de puxar essa discussão, né, porque muito se falou em fazer uma discussão, mas pouco está se fazendo puxar uma discussão do contexto internacional, então é importante dar esse pontapé inicial. Mas voltar, assim, muito se falou sobre a questão da definição, ela ser muito mais um apontamento de futuro. Mas uma das razões pela qual, quando a gente analisou a primeira vez a definição e houve uma certa simpatia a ela, é porque, de fato, no presente, a definição atual já é muito cerceadora e nos joga para trás em muitos momentos, né? Na verdade, ela não funciona, eu digo, grande parte do nosso museu já atualmente. Eu já tive, como gestor, muitas vezes justificar com a relação entre museu e saúde. Já tive que muitas vezes justificar por que o museu tem que estar preocupado com a comunidade, entendeu? Que está no seu território, por que a inclusão é uma questão. Então, todas essas questões, elas não são naturais, eu diria, nem no campo de museus, muito menos quando você está dialogando com, né, burocratas e campos que estão além do campo de museus, aonde a visão de museu ainda é mais estrita e quando se olha a definição anterior, ela não ajuda em nada a explicar qual é exatamente esse papel na sociedade dos museus. E você, muitas vezes, precisa defender isso e, às vezes, não tem êxito, né, nessa defesa. Então, quando você vê,
né, a questão da qualidade de vida presente. E aí, abre um parênteses, tá? Essa tradução, ela está muito ruim. São os portugueses. É, eu acho que eles... Né, aí eu já tenho, dentro da ideia das disputas políticas, também uma tentativa de, né, deturpar alguns termos, né, porque você tem alguns termos importantes que foram colocados de uma forma, acho que não ajudam na tradução que eles fizeram. É. Mas, assim, tem a questão, né, da justiça social, da qualidade de vida, é importantíssimo para os museus hoje, para a ação que a gente está tendo hoje. Então, ter isso é muito importante. Agora, por outro lado, eu acho que não preciso chover no molhado, está mal escrito, não tem educação, não fala que é uma instituição permanente, coloca o patrimônio material de uma forma inapropriada. Então, assim, todas essas questões colocavam uma definição que era uma ótima, digamos assim, primeiro esboço. Ok, é um primeiro esboço, vamos melhorar isso para chegar a uma coisa realmente boa. É, e isso que a Esther falou, eu também senti muito na pele, assim, um lobby agressivo no Japão de países europeus conservadores, Portugal, França, Alemanha, Itália, né, desesperados para que não se aprovasse a definição, uma coisa quase assim, irracional e calorosa, e te puxando no canto, e nervosa, e como vai acabar o mundo se aprovar isso. Vamos sair do ícon, vamos provocar a terceira guerra mundial. E havia, e você olhava assim. E era um desespero de uma índole conservadora muito forte, que eu comecei a ficar mais simpático com a definição depois disso, eu confesso. Mas aí, meu lado anticonservador, né, me leva ao lado oposto. É, e assim, acho que foi bom adiar. Acho que vai, assim, a vitória... E aí eu vou dizer uma coisa, eu acho que ela pode sonar uma derrota se a gente manter essa proposta de aprovação para o meio do ano que vem, por duas razões, práticas e simbólicas. Prática porque uma coisa independente das questões de democracia do ICOM, que é hierárquico, o voto é... Nem todo mundo vota, o voto é controlado, é só por comitê e etc. Existe uma grande diferença, e todo mundo sabe disso, de assembleia, de câmaras legislativas, etc., voto com plateia cheia diferente de voto com plateia vazia. Né? Isso faz muita diferença, não só por causa da plateia, mas por conta do clima que se cria numa conferência geral. Quer dizer, ter 5 mil pessoas faz muito diferença do que ter 50, 60 pessoas. Né? Quer dizer, mas independente disso, assim, é muito diferente, né? Não só numericamente, mas em termos, né, da qualidade, da diversidade, mesmo sendo elite, a elite vai afunilando quando você vai diminuindo e vai chegando, né, aos presidentes de comitê. E a segunda coisa é uma questão, acho que simbólica, quer dizer, você também deslocar, né, como o Bruno falou, talvez uma das questões mais calorosas do ICOM dos últimos, sei lá, estaria 40 anos, né, desde a década de 70, você deslocar um assunto desse, de uma conferência geral, para, né, uma conferência... tipo, geral, ali, que onde estão apenas os presidentes de comitê, simbolicamente também traz, né, um deslocamento, eu acho, que de perder esse espaço da convenção geral, que é o espaço, no final das contas, natural do debate, da discussão, dos encontros, né, que faz realmente, de fato, a ideia fluir. Então, enfim, só falar sobre essas questões. Porque eu precisei dar uma saidinha e perdi a fila. Boa tarde, meu nome é Fabiana, eu sou estudante de museologia do quinto período da Unirio, com muito orgulho. A minha primeira formação é em comunicação e é uma área que eu atuo há pelo menos 20 anos. Para além da gente ter uma definição de museu, a minha pergunta é o que, como, quando, onde e com quem a gente vai falar sobre isso. Né? Eu parto do Museu Nacional do Incêndio, que para mim foi muito... foi de muita surpresa acompanhar, né, nos jornais e nas redes sociais, até porque é a minha área, o total desconhecimento das pessoas sobre o museu, como elas falavam do museu, isso tanto políticos quanto a imprensa, relatos de amigos que estavam no local, museólogos que foram para lá para colaborar, e o quanto os jornalistas ficavam perguntando, mas o que era isso aqui? O que tinha aqui dentro?
como que isso funcionava, né? Então, isso acompanhei nos jornais, recortei o quanto que os jornais davam de espaço para o que estava acontecendo e o quanto de espaço é dado quando a gente tem um acidente aéreo, que você acaba sabendo em muito pouco tempo como viviam, o que comiam, o que faziam aquelas pessoas que estavam dentro do avião. E, recentemente, eu estive numa palestra com empresários do Rio de Janeiro e uma fala que me assustou muito foi de uma pessoa que trabalha dentro da prefeitura há 30 anos, que tem um cargo alto, e a pessoa dá uma declaração de que até a chegada do Museu do Amanhã e do Mar não se tinha no Rio de Janeiro, sequer no Brasil, museus de tamanha importância que nos orgulhasse e que nos falasse assim, pô, cheguei na Europa e eu olhava para aqueles museus da Europa e falava, a gente não tem isso no Brasil, a gente não tem isso no Rio. Então, assim, até que ponto a gente está discutindo as definições de museu e como que o comitê estratégico dentro do ICOM de planejamento vai desenvolver as estratégias, táticas e ações dentro de cada uma das regiões, como que o IBRAM vai conseguir chegar no poder público e conversar sobre os museus, a importância dos museus, porque se essa definição ficar só dentro do campo museal, a minha sensação é que essas falas vão continuar se perpetuando e a gente vai estar sempre lutando por um espaço que não deveria ser necessário a gente estar lutando, porque é tão importante e é tão imprescindível para que a gente saiba a nossa importância e o nosso lugar, que, para mim, é muito triste eu continuar ouvindo essas falas, mesmo depois do incêndio do Museu Nacional, e elas ainda se perpetuam. Então, eu queria entender de vocês como que está sendo trabalhado para além da definição, se a gente só vai ter ela em 2022, o que temos hoje, o que fazemos com isso e o que estamos fazendo. É isso. Obrigada. Vocês querem responder primeiro? Querem responder logo e depois eu mudo? É? Tá. Olá, boa tarde. Eu sou a Mônica Barcelos, já fui apresentada pela Eneida. É uma satisfação estar aqui, poder participar e, principalmente, escutar essa experiência ou a visão do que foi, o que aconteceu na Conferência Geral do ICOM. Eu não pude participar. Gostaria muito de ter participado, realmente, como um momento histórico. Eu acho que deve ter sido muito significativo, muito relevante. Eu só queria trazer um elemento que eu acho que nesse processo pode ser muito interessante, é de se trabalhar de maneira articulada entre os blocos de países e fortalecer realmente uma presença, uma participação do que é o entendimento de museus nessa região, que é a América Latina, não só a América Latina, mesmo Portugal tendo tido uma posição muito do conservadorismo, é um país que participa do Ibermuseus e que no âmbito do Ibermuseus tem uma visão diferente sobre as possibilidades de se entender o que é museu. É um país que defende muito a educação no âmbito dos museus, da mesma maneira que Espanha. Então, eu acho que é um processo difícil que eu acho que ainda temos pela frente, falar sobre isso, discutir, chegar num consenso. Não sei se vai haver realmente consenso, tendo em vista tanta diversidade, tanta realidade distinta nos países e tantas formas de fazer museu, né, que acontecem nessas diferentes latitudes do mundo, mas acho que, tendo em vista que existem dois blocos muito fortes, que são o anglo-saxão e o francófono, talvez fosse bastante interessante pensar num posicionamento um pouco mais em bloco, menos individualizado, em algum ponto dessas discussões que eu imagino que estão acontecendo aqui no Brasil, devem estar acontecendo nos outros países, que através do ICOMLAC, obviamente com o apoio do Ibermuseus, que a gente possa também pensar nessa possibilidade, né, de trazer uma contribuição de um posicionamento sobre entendimento, que eu acho que todos aqui compartilham, de museu com o seu caráter mais, com a sua função social, com o seu caráter de desenvolvimento integrado, desenvolvimento humano, e com o seu posicionamento mais territorial, que é o que a gente vê tanto nas práticas da América Latina. É isso. Então, acho que a gente fecha esse bloco, né? Responde as duas e depois eu volto com a pergunta, pode ser? Pode.
tantos pontos, um pouco acabei ficando mais com uma parte de um panorama geral, então fica um pouco várias questões que eu gostaria de ter mencionado, mas vou tentar só resumir um pouco e numa perspectiva mais de encaminhamento, da perspectiva sempre do Icom Brasil, né? Primeiro, acho que tem, sim, esse encontro um sentido de prestação de contas, né? Acho que pelas múltiplas vozes aqui, dos que puderam estar presentes, né? Também tem uma grande responsabilidade, né? Como membros, presidentes dos diferentes comitês, conduzir uma discussão que, de alguma forma, vocês se reconheçam, né? Então, queria chamar a atenção, porque eu acho que é importante aqui nesse início de debate, que as nossas vozes também não são uníssonas, né? Não é só o Diego que é volúvel, né? Mas todos nós, né? Acho que teve um grande aprendizado, né? Eu tenho bastante experiência em condução de gestão pública, então eu fiz uma condução bastante cuidadosa, reconhecendo desde o início que o Icom Brasil não havia feito o debate. Porque confesso que a gente não acreditava que há 6 semanas seria proposta uma redação que seria votada, né? Nos vimos surpreendidos e tudo depois que veio, né, a partir disso. Isso posto, de fato, né, a condução, e aí acho que foi muito rico também, já na perspectiva que está sendo desenhada aqui de redes, né? A interlocução, acho que em especial com o ICOFUN, né, foi importante na somatória de perspectivas, né, porque, de fato, acho que também a gente quis fazer esse panorama, porque as perspectivas, isso é muito rico do ICOM, nessa multiplicidade, né, entre o técnico conceitual, mas também geopolítico, né. E como Icom Brasil, a gente está basicamente falando numa dimensão geopolítica. Para mim foi bastante surpreendente as posições, tanto do bloco africano quanto do bloco latino-americano, né? E nesse sentido, acho que, Mônica, já tinha nos ocorrido, e super bom você estar aqui hoje, a gente poder fazer uma articulação no âmbito lá, que é fundamental, né? Vinha conversando um pouco antes com o Bruno, que acho que é importante, sim, como bloco nos posicionarmos, porque senão, claro, a voz individual do Icom Brasil, em que pese, sim, temos uma presença no Icom, vamos fazer chegar nossa voz, né? Não só pelas instâncias formais de apresentação de uma proposta, mas também, claro, em todas as articulações de bastidor, mas, como bloco, acho que é importante a gente se posicionar, né, pelas razões históricas e de práticas específicas, né, da nossa região, né. Nesse sentido, passando, né, um pouco, acho que tem essa dimensão de prestação de contas e essa dimensão a partir de onde o Icom Brasil está olhando, né? Acho que tem um desafio proposto aqui, que eu queria deixar também já assinalado, que é de como vamos avançar, né? Eu acho que a gente tem que considerar o prazo de junho de 2020, porque é este prazo que está assinalado, né? Eu acho que é importante, eventualmente, como está o SECA regional, sinalizar que seria mais adequado um debate em 2022, mas eu não gostaria que a gente fosse pego de calças curtas novamente, porque a gente não controla, né, essa governança mais macro, né? E temos buscado intensamente as respostas do Icom internacional, mas até agora, um pouco como bem o Bruno colocou, eles estão paralisados, né? Enfim, acho que foi uma porrada grande também para eles. É um novo ciclo, né? Porque também houve uma eleição com recondução da presidência e vice-presidência, mas com uma alteração do board executivo, né? Então, tem novos membros, eles estão se apropriando da discussão. Enfim, então, não dá para a gente esperar lá, o que já é inconveniente, porque, eventualmente, daqui 2-3 meses, chega uma diretriz de lá e a gente está fazendo algo que não se adequa exatamente.
sendo muito objetiva, porque a gente sabe que o prazo é curto, como avançamos até agora as nossas reflexões, e a gente está querendo fazer esse circuito inicial de conversas para consolidar uma perspectiva de ação do Icom Brasil relativamente a esse tema. Está sendo também organizada pela Cláudia Porto um encontro em Brasília. Então, enfim, também outros que tiverem articulações em outras cidades, é super bem-vindo. O ICOFON divulgou o formulário, a pesquisa que o Bruno mencionou ontem, ou antes de ontem, né? Enviamos para os membros brasileiros, né, ainda na chave ICOFON, né? Então, acho que também a gente entender as instâncias. Conversava há pouco com o Bruno, porque ontem foi debate de uma conversa na diretoria do ICOM, de eventualmente a gente fazer um espelhamento da estrutura do formulário do ICOFON para as questões específicas brasileiras, né? Porque, por exemplo, eles fazem uma pergunta: no seu país, né, a definição atual é apropriada pela legislação? A gente já não tem essa pergunta, né? Tendo em vista, né, que o Estatuto de Museus, né, utiliza como referência direta, né, a definição, enfim, a gente, né, fazer um passo focalizado nas questões locais, né? Como eu mencionava para o Bruno, o formulário do ICOFON é um formulário mais diagnóstico, que joga a luz tanto nas dimensões de processo, né, um pouco a que a gente contou, como que foi a metodologia até aqui, as questões mais locais, né, e faz ali uma espécie de consulta sobre os termos-chave, né, depois o Bruno me corrija tudo, da nova redação, né? Então, uma sugestão seria a gente divulgar para os membros, né? É claro que também depois isso pode ser replicado para não-membros, mas como também bem disse o Bruno, né, a gente não tem uma capacidade de capilaridade também de achar que a gente vai conseguir fazer um debate amplo, por isso que trouxemos muito de perto, é muito bem-vindo, o Ibram está acompanhando, enfim, porque isso pode depois reverberar. Mas ainda ficamos com o segundo passo em aberto, né? Observem isso, que se a gente quer de fato chegar numa redação propositiva, se é isso, né, a gente teria que fazer um segundo passo, né? E aí que tem várias dúvidas ainda colocadas. Uma delas é, bom, vamos fazer a discussão, como o Bruno também contou, a partir do próprio histórico do ICOFON, a partir da redação atual ou a partir da nova proposta? Né? Observem que isso pode gerar duas respostas absolutamente distintas. Né? Então, agora, para não paralisar, né, acho que também tem sido a tônica da contemporaneidade, acho que a gente também vai construindo metodologicamente no processo, o que é um pouco desconfortável, né, mas também não corremos o risco, porque o prazo é muito curto. Né? Estrito senso, qual é o nosso calendário? A gente tem que consolidar algo até março, infelizmente. Acho que é muito importante que a gente faça o debate no Fórum Nacional de Museus, mas possivelmente a gente vai fazer um debate que já foi enviado para Paris. Né? Porque para entrar na pauta para a reunião de junho, né, a gente imagina, a gente não tem essas datas, que a gente não possa enviar depois de abril, né, da primeira quinzena de abril, alguma coisa assim, porque daí tem, como qualquer instituição de grande porte, uma série de procedimentos internos, formais, que devem ser naturalmente respeitados. Né? Então, queria um pouco contextualizar, né, um pouco as ações, né, e os debates do ICOM Brasil, também para ouvi-los, né, se há sugestões, enfim, para a gente pensar como pode avançar da melhor forma. Só complementando, concordo plenamente com o posicionamento do ICOM Brasil e acho que Renata identificou bem qual é o nosso objetivo com esse formulário, que é de realmente diagnosticar. Porque ao longo dessa conferência, a posição do ICOFON não foi muito confortável, eu diria, e aí eu falo também da minha posição como pessoa que estava assumindo a presidência no meio disso tudo.
porque efetivamente, embora eu já, obviamente, já estava na gestão anterior, já trabalhava justamente nesse projeto com as conferências voltadas para a definição de museu, como que a gente fez aqui no Rio em 2017, mas não havia uma posição definida, homogênea, dentro do comitê, né, como o Diego colocou. Então, acho que essa mudança de opinião ela foi constante e, particularmente, para mim, o desafio de tentar entender os supostos dois lados, né? Então, a gente tinha, obviamente, um lado mais conservador, com comitês europeus que são adeptos da atual definição, e o outro lado que estava propondo essa definição e que, efetivamente, a gente tinha contribuído para o debate, mas na hora do resultado, efetivamente, eu não sabia como se tinha chegado a esse resultado. Uma outra coisa que eu acho que a gente esqueceu de mencionar nesse processo, talvez isso dialogue um pouco com a pergunta da Fabiana, é que no meio tempo, aí, de 2018 para 2019, o MDPP lançou uma chamada aberta no site do ICOM, recolhendo propostas de definição. Vocês devem ter visto, muitos brasileiros responderam, na verdade o Brasil foi o país que mais respondeu a esse questionário, a maioria, né, de respostas vieram do Brasil, mas não foi uma quantidade significativa, foram 264, se eu não me engano, respostas. Se a gente pensar no universo só de membros do ICOM, né, de 40 mil, imagina 200 respostas, o que significa? É nada. Mas, justamente porque as outras ações do MDPP desandaram, e aí é uma percepção superficial, né, mas por vários motivos, por exemplo, as rodas de conversa que foram organizadas em 2018 aqui no Brasil, algumas aconteceram, eu participei também de outras fora, e esse material foi riquíssimo, foi um material coletado em áudio de vários lugares. O ICOM Brasil tem um material que foi coletado aqui no Brasil, em Rio, São Paulo e Bahia, né, Renata? E, na verdade, a gente viu que nada foi feito com isso, né? Até porque era um material muito grande e eles não souberam aproveitar, efetivamente, porque houve um erro metodológico ali. Um erro metodológico, inclusive, foi assumido por membros do comitê. Mas aí eles fizeram, a partir dessas 264 respostas que apareceram no site, eles acharam que poderiam se basear apenas nisso para construir esse texto final. Essa foi a alegação. O texto final estaria supostamente baseado nessas 200 e tantas respostas, que incluem desde presidentes de comitê, comitês nacionais, comitês internacionais, membros individuais e não membros, que também poderiam responder. Então, a sociedade, muito entre aspas. Só que, de fato, essas respostas elas estão disponíveis online. O ICOM França fez um levantamento e, de fato, elas não correspondem ao que está no texto. Né? A grande maioria dos termos colocados, alguns não aparecem nas respostas, outros aparecem uma vez, duas vezes e foram adotados. Então, enfim, também não podemos dizer que essas respostas instrumentalizaram a definição. E aí a gente entra no grande debate sobre a transparência do processo todo, que era efetivamente o que mais me incomodava. Como o Diego, eu também cheguei em Quioto muito em dúvida, porque eu ouvia os dois lados, isso que vocês presenciaram lá dos comitês tentando fazer lobby, isso já acontecia meses antes e isso ainda está acontecendo agora, diga-se de passagem, porque é um processo realmente político muito delicado. E em nenhum momento eu queria que o ICOFON ficasse, né, de um lado extremamente conservador, até porque nós queríamos, acho que o que havia de comum nas diferentes opiniões era que havia vontade de mudança, concordamos que a definição anterior ela representa um atraso em muitos sentidos para a atuação dos museus, basta a gente pensar que é uma definição que data de meados do século XX e a gente já está na segunda década do século XXI. Então, alguma coisa precisa mudar, porque a gente entende que os museus mudam muito e, principalmente, se a gente pegar a história dos museus na segunda metade do século XX, a gente vai concluir que é impossível ter uma mesma definição da década de 50 até hoje, ou uma mesma estrutura de definição. Então, obviamente, que a vontade de mudança, o compromisso de mudança era uma premissa para o ICOFON. Mas também não queríamos que essa definição, que a gente não sabia muito bem de onde estava vindo, fosse aprovada daquela maneira. Então, a alternativa foi se aliar aos comitês que queriam um adiamento. E dentro desses comitês que querem um adiamento, ainda nesse momento as disputas elas continuam, as pessoas estão querendo reconfigurar o MDPP, então obviamente é um momento político muito crítico, mas dentro desses diferentes comitês há nuances muito grandes, há comitês que querem manter a definição exatamente como ela está, há comitês que querem retroceder ainda, há comitês que querem avançar, que querem a definição atual, mas com algumas mudanças pontuais. Então não dá para a gente dizer que existe uma opinião nesse momento
pensamento hegemônico, e também não há duas, não há uma polaridade de opiniões. Só que as opiniões, elas de fato não foram colocadas, pelo menos não publicamente, porque o debate não teve tempo de acontecer. Né? E aí, nesse momento, houve realmente a necessidade do adiamento. Então, a ideia do ICOFON, eu sinceramente, individualmente, vocês devem ter percebido, eu não opinei em relação à definição, eu concordo com alguns dos pontos, como o Diego colocou, acho que tem muitas coisas ali que são interessantes de se pensar numa definição de museu, mas discordo particularmente com a forma, com a redação, com uma série de outros elementos, mas principalmente acho que essa definição, ela só vai funcionar como algo operatório se a gente fizer de uma maneira transparente e democrática o processo. Obviamente que não vai ter consenso, todo mundo não vai gostar do resultado final. Isso aí o ICOM sabe, é óbvio, seria impossível conceber. Mas é preciso que o processo aconteça para que a gente saia disso como uma comunidade museal, entendendo quais são os nossos pontos de aproximação e os nossos distanciamentos. Acho que isso é saudável também. Né? E isso não iria acontecer se a gente tivesse votado entre sim e não no 7 de setembro. Então, agora, eu acho que é aproveitar esse processo. E, para finalizar, eu concordo plenamente com Renata que não dá para a gente chegar em junho e não ter alguma coisa para argumentar, não ter argumento. Né? Acho que também não é do interesse do ICOFON que a votação aconteça numa assembleia em Paris. Né? A gente quer efetivamente que seja numa assembleia geral, seria o melhor dos cenários. Até porque vemos que precisamos ainda de mais tempo. Mas nós pedimos um tempo. O tempo que foi dado, né, ainda de maneira muito informal, foi até junho, porque é quando estava já agendada a próxima assembleia. Se a gente chega em junho e diz, olha, precisamos de mais tempo, eles podem dizer, ué, mas nós demos o tempo e vocês não fizeram uso desse tempo. Né? Então, não é isso que a gente não quer que aconteça. Por isso, o ICOFON está correndo com ações e tentando viabilizar uma coleta de opiniões primeiro e depois a gente vai ver em que medida a gente vai apresentar possibilidades de mudanças concretas, uma redação específica, como alguns comitês fizeram. Não sei, sinceramente, o resultado final vai depender muito do que as pessoas vão responder do nosso questionário e do que os comitês nacionais vão produzir também, porque a nossa ideia não é o ICOFON ter uma definição, mas dialogar com todos e ver melhores caminhos, né, para essa possibilidade. Até porque uma das propostas que estão sendo lançadas é que o ICOFON continue fazendo parte do MDPP novamente, que nos próximos um ano ou três faça parte desse processo de uma maneira, eu espero, um pouco mais participativa do que foi permitido anteriormente. Mas, nesse caso, a gente também não vai estar falando só em nome do ICOFON, mas em nome de todos os comitês que dialogam com a gente. Enfim. Obrigada. Mais alguma questão? Sim. Espera aí só um minutinho. Pois é, os internautas não participaram, não? Vamos lá. A meu ver, a questão da quantidade na votação não implica em qualidade. Uma outra questão é a questão do público, porque eu, enquanto público, adoro mediação. O IBGE, uma época, fez uma pesquisa de satisfação do público na relação museu e público. Foi uma pesquisa feita por eles, muito interessante. Eu acho que não tem como resolver esse impasse sem colocar o público dentro do jogo. E a questão ali, definição em ciência, não é a palavra certa, é conceito. A ciência usa o termo conceito. A questão dos comitês me parece uns campos minados, sabe? Fica o comitê X, o comitê Y, o comitê Z, A, B, não sei das quantas. Não vai resolver nunca, nem 2100. E uma outra questão é a questão no sentido do Museu Universal. Por quê? Juntar África, latinos-americanos, e esquecer o tal dos franceses, os ingleses, os americanos e o resto, tadinho, do resto que eu incluo, Emirados Árabes, a galera da Turquia, aquele pessoal que vive em confusão, mas que possui museu, né? No Egito tem museu, né? O Centro Cultural Banco do Brasil está com uma exposição magnífica, lá de uma parte do Museu Egípcio, que tem em Turim, que eu nem sabia, na Itália é o segundo maior acervo egípcio do Egito. Quer dizer, nem eu sabia, por incrível que pareça, porque eu, enquanto cidadã, não consigo dar conta de tanta informação.
Douglas. Boa tarde, meu nome é Douglas Falcão, eu sou do Museu de Astronomia e também da Associação Brasileira de Museus e Centros de Ciência. Eu confesso que, na minha percepção, a estrutura que foi montada para se propor uma nova definição de museu é o que, às vezes, se diz muito sobre a política brasileira. Não tem o menor risco disso dar certo, né? A proposta está realmente... às vezes, tem dois tipos de problema, né? Estruturas acéfalas, mas também, existe também o problema de estruturas com muitas cabeças, né? Esse me parece ser o caso, né? Há muitas cabeças e cada uma disputando um espaço. O que eu vou propor, né, na verdade, sugerir, está longe de ser qualquer, enfim, encaminhamento, mas um elemento para a gente pensar. O primeiro é o seguinte, quando a gente vai para a página do IBRAM, né, e vê a quantidade de museus que existe no Brasil, nossa mãe, são mais de 3.800 museus, né? O próprio IBRAM tentou organizar uma tipologia, né, de museus e também a coisa se mostrou muito, muito completa. Né? Mas eu acho que, de qualquer maneira, existem alguns tipos. Né? E a gente pode reunir alguns grupos, propor uma certa tipologia básica de museus no Brasil. E acho que, nesse sentido, será que a gente poderia organizar a discussão a partir de certos tipos de museus? Museu de Ciências e Tecnologias, Museu de História, Museu de Artes, porque a impressão que me dá é que essa definição também, ela precisa ouvir um pouco desses tipos de museu. Né? E segundo, eu acho que nessa altura do campeonato, a gente, acho que não só aqui no Brasil, mas eu acho que qualquer outra proposta que tiver como resultado um texto de definição, a impressão que me dá é que isso, enfim, vai ser praticamente atirado na água, né? Melhor do que isso, talvez a gente não poderia pensar em conceitos, né? O que a gente acha que... Quais são os conceitos chaves que não podem ficar de fora? Eu acho que vocês fizeram, Bruno e o Diego fizeram comentários interessantes com relação ao quanto que a proposta, né, da década de 1950, a relação entre museu e sociedade mudou muito nesse período, né? O que a gente acha de importante que tem de estar? Talvez melhor do que propor um texto final, chegar e elencar alguns elementos que a gente julgue muito importante nessa diferenciação entre o que foi a definição de museus de 1950, ou por aí, ou mais tempo, e uma definição contemporânea de hoje. A gente tem uma questão de uma internauta. A pergunta é da Frida Marti, que é doutoranda no Programa de Educação da UERJ, colaboradora do Museu Nacional. Ela coloca aqui que, né, uma vez que o ICOM lançou mão do digital em rede e as redes sociais foram citadas pelos debatedores como parte do processo de consulta, como está sendo encaminhada a discussão dessa definição, contemplando a presença dos museus no ciberespaço e todo o contexto contemporâneo da cibercultura? Se isso foi discutido e se está sendo inserido no debate? Como ficam, por exemplo, os museus que se presentificam apenas no ciberespaço e como pensam uma definição que leva em consideração as grandes mudanças sociotécnicas engendradas pelas tecnologias digitais em rede? Mais alguma questão para a gente encerrar esse bloco? Então, eu retorno com a palavra para a mesa, por favor. Começa de novo, sempre eu. Não. Nova palestra, né? A gente pode agendar um outro dia. Não, porque tantas... não, super, super rico. Não, super... um pouco começar... pelo mais pessoal e aí expando para as questões um pouco também, claro, não cabe colocar uma posição pessoal aqui, né? Mas um pouco o que entendo já como ênfase que a gente pôde colher a partir de um entendimento de várias vozes que a gente tem escutado, né, em todo esse processo, né, é uma perspectiva de uma vontade de mudança e, portanto, cabe sim, né, a gente debater, né, e talvez buscar a propor uma redação de nova definição
enfim, apresentado por meio do ICOM Brasil, do Comitê Brasileiro. Né? Então, um pouco só para a gente tentar, né, convergir as questões aqui, que é um pouco o meu papel. Né? No âmbito do ICOM, há, nos últimos anos, falando um pouquinho da última questão, um programa bastante intensivo ligado ao ambiente digital, né, com uma presença digital muito mais forte do ICOM no âmbito do seu próprio site, seus ambientes digitais e redes sociais. Né. Então, como o Bruno já mencionou, parte desse processo foi feito por meio de uma plataforma aberta, inclusive para não-membros, né? Isso com acertos e problemas nesse processo, né? Mas, enfim, as ferramentas estão disponíveis. Nesse momento, não apropriadas para, digamos, esse novo ciclo do debate, porque, como a gente mencionou, né, o ICOM Internacional ainda não definiu as diretrizes de como isso vai acontecer. Né, mas, de alguma forma, a gente pode também encaminhar sugestões, enfim, ou voltar, né, a fazer uso dessas plataformas que estão ali disponíveis. O, né, que mais que tinha? Mas acho que era um pouco isso. Enfim, segue, depois eu retorno, porque eu já esqueci. Com base nas duas questões, e indiretamente também com a questão da internauta, eu acho que existe uma diferença entre conceito e definição dentro do ICOM, né? A gente tem que falar, obviamente, da instituição que a gente está olhando. Do ponto de vista do ICOFON, a gente sempre trabalhou com conceitos. Né? O ICOFON está mais preocupado em discutir a conceituação, os termos que são utilizados na área de museus e fomentar a nossa área com produção de conhecimento. É isso que a gente faz desde sempre, o conceito-chave está aí, o dicionário enciclopédico está aí, outras publicações que ainda estão por vir. Só que não é isso que o ICOM quer quando estamos falando da definição de museus. Né, eu confesso que, para mim, é muito difícil. Às vezes, eu tenho uma certa preguiça com a definição, quando a discussão recomeça, porque, às vezes, a gente está lá na academia pensando nos conceitos e, de repente, não, vem cá, vamos fazer política pública, né, porque não deixa de ser isso. E aí, para o ICOFON, é sempre um desafio muito grande, porque a gente tem uma série de opiniões, para a gente o debate é muito mais rico do que a conclusão, mas o ICOM precisa da conclusão e a gente está dentro desse conselho e a gente quer, obviamente, ter relevância para esse conselho. Então, todo esse trabalho que está sendo feito não é por um conceito, é por uma definição. E uma definição, ela também não pode... e aí, realmente, eu acho que pensar os modelos é interessante, pensar as tipologias é interessante, mas não se trata também disso, ao meu ver, do ponto de vista dessa passagem de conceitos para definição. A gente não está buscando o que é específico de cada tipo de museu, a gente está buscando o que é comum. Né? E uma característica das definições do ICOM é falar muito das funções comuns, da missão comum, dos valores comuns. E eu acho que quando a gente está olhando para um instrumento normativo, porque é isso que é uma definição, aquilo que é comum tem uma valoração. Né? Um argumento que muita gente usou lá em Kyoto era que a definição atual, a proposta atual, ela é muito mais um conjunto de valores do que uma definição. Sinceramente, toda definição é um conjunto de valores. A definição de 2007 também é um conjunto de valores, só que valores ligados a uma outra matriz cultural, a uma outra linha de pensamento. Sempre vai ser valores. Eu não estou aqui achando que a gente vai fazer um conceito, um verbete, um texto acadêmico, nenhuma discussão em forma de definição. Não, é um conjunto de valores, mas a questão é que valores são esses que nós queremos que esteja estampado num instrumento tão fundamental e que é a primeira coisa que as pessoas vão ver quando olham para o Conselho Internacional de Museus, quando olham para o Campo Museal, porque de um jeito ou de outro, até mesmo nos países que negam a importância do ICOM, a definição de museus do ICOM ela é a que tem maior aderência no mundo. Né? Não existe nenhum outro órgão que tenha uma definição de museu que tenha a aderência que a definição de museu do ICOM tem, né? Informando leis, informando debates, produzindo conhecimento também, mas principalmente produzindo normatividade nas instituições. Então, acho que a questão é encontrar um meio termo aí. É claro, não perder de vista as experiências, né? Não perder de vista o público. Quando nós tivemos o nosso encontro aqui no Rio em 2017, uma coisa que a gente fez questão de
ter é incluir museus, pessoas de museus, tanto público quanto membros da comunidade. Então, pessoas, por exemplo, do Museu das Remoções participaram, foram palestrantes discutindo o que, que a definição do ícone tem de implicação para um museu, para um museu extremamente experimental e social como o Museu das Remoções. Isso, para a gente, é muito interessante do ponto de vista do debate. Mas agora a gente está na fase de como objetivar isso numa política pública, porque é isso, internacional, né? Então, realmente o desafio é muito grande. Não vou dizer que é o meu desafio preferido, prefiro muito mais escrever textos, discutir na academia, mas, nesse momento, o dever nos pede que a gente faça isso. Deixa eu só voltar com a palavra, desculpa. Um pouco o ponto que eu estava, né, de se vamos caminhar para uma proposta brasileira, é um pouco referendando o que o Bruno mencionou, no sentido da importância da definição do ícone nessa apropriação em diferentes instâncias e contextos. Né? De fato, né, é uma âncora importante, não só para o próprio ícone, mas para o setor museológico internacional, né, nesses diferentes contextos. Né? E essa perspectiva da definição como esse instrumento mais operatório, né, que também foi foco de grande debate lá. Né? Um pouco também para a gente começar, né, a separar essas dimensões, né, para a gente poder avançar. De fato, daí um pouco pensando no que o Douglas falou, acho sim que tem que ter uma redação enxuta, né, estabelecida, né, porque se a gente for flexibilizar, né, e aí também pensando numa dimensão do digital, né, também um pouco aí à luz do que a internauta provocou, né, eu acho que a gente pode correr o risco, né, de também ficar num caldeirão ainda mais problemático. Né. Então, acho que esse recorte, né, e essa objetividade é importante, porque, afinal, como o Bruno bem disse, a gente está discutindo muito no âmbito de políticas públicas. Né? E portanto, né, a definição de museu como um instrumento, né, fundamental na ativação dessas políticas. Um outro aspecto que eu perdi na minha resposta inicial é exatamente da questão também das tipologias, que eu acho que também é um debate complexo a gente incorporar aqui, mas acho que muito na dimensão das redes, né? Eu acho que as redes de museus de ciência no Brasil são absolutamente importantes, já organizadas, né? Então, muito do que a gente refletiu no ICO Brasil enquanto possibilidade de a gente avançar com celeridade, mas também com consistência, né? O que foi muito bacana no encontro em São Paulo foi também ter na mesa uma pessoa do SECA, né, que pôde trazer, então assim, como é rico, né, trazer as vozes específicas, qualificadas, né, que ajudam a gente, né, fazer ali atalhos, né, no debate, uma vez que a gente tem que avançar com bastante celeridade. Bem, então, nós agradecemos. Você está escrita? Não. Não, tudo bem. Não, pode falar, vamos lá. Eu sou Carla Grusman, do Museu da Vida. Eu só queria dar um depoimento, talvez. Né? Se vocês que estão trazendo um debate tão rico, que presenciaram as discussões todas em Quioto, estão se sentindo, de alguma forma, mobilizados, sim, mas com várias dúvidas em Diego. Né? Imagina a gente. E olha que eu participei, de alguma forma, via SECA, com Luciana Martins, enfim, no campo de meio digital, preocupada com a questão da função educativa, que é o lugar de onde eu falo. Tá? Então, é minha preocupação. Mas, ao mesmo tempo, eu estou aqui tentando ver, falo ou não falo, né, nesse sentido, de que eu acho que a gente que está meio, hoje, pelo menos, né, num certo sentido, plateia, tá difícil isso. Né, como participar ou como efetivamente, porque o prazo é curto, né, e são políticas públicas, sim, né, como efetivamente traçar alguma coisa objetiva para março, final de ano, março. Então, vamos lá. Pensando alto aqui com vocês,
Eu acho que a gente tem duas questões metodológicas, uma mais ampla, que eu entendi tá indo além do que a gente pode saber no momento, do que o ICOM mais geral vai propor. Então, a gente também tem que pensar uma coisa metodológica aqui. Me agrada muito, é um orgulho, né, o que a PNEM pôde fazer em termos metodológicos. Então, é só para a gente lembrar que foi possível uma rede. Mas, Fernanda, assim, é março. Como fazer isso? Não sei. Estou só tentando resgatar coisas importantes que nós, Brasil, conseguimos avançar. Outro ponto que eu acho assim, muito importante, e aí eu fiquei pensando na questão de algum país em África, né, mas que também nos diz respeito, que é ou permanências lá, qual é o sentido, né, e o que, que a gente aqui está vivendo aqui, que outros países também estão vivendo, que a gente precisa se preocupar, né, com essa produção, né, com esse contexto de produção atual, né, local e global. Então, que questões, Bruno, eu achei muito interessante que você trouxe, que são importantes, que a gente tem que pensar no futuro, né, e isso aponta para o futuro. Obrigada, Fernanda, também, porque explicitar coisas é importante. Isso aqui não é o agora, é futuro mesmo. Tem coisas que... museus transparentes, eu acho que jamais, né? Isso, gente, isso é uma coisa meio doida, né? Jamais escreveria uma coisa assim. Instituição alguma, enfim. Mas coisas que são futuro, que são importantes, que a gente até aponte como futuro, e coisas que são importantes que estão no texto atual, como você colocou, que a gente também precisa sublinhar. Ó, isso aqui é importante. Né? O que nos é caro agora e o que a gente pode apontar para o futuro. Agora, como objetivar, eu não consigo dar ideia sobre isso. Desculpe, assim. Mas sublinhar isso, que a gente também tem que se preocupar com as coisas que estão no mundo e no país agora. Né? E como a gente faz essa passagem, né, para um avanço bacana, né, que está aí, mas vai fazer sentido... vai ser bem aproveitado, enfim, desculpa, era um pouco isso. Como eu sempre começo falando, vou manter a tradição aqui da mesa, eu gosto sempre de voltar para as premissas, para a gente tentar gerar contornos, né? E aí, nesse processo de reflexão e debates em torno da questão, né? Algo que eu acho importante mencionar, que não foi mencionado, porque acho que era importante não fazer esse corte inicialmente, é que, afinal, o ICOM é uma associação internacional de profissionais de museus, com 44 mil membros, 138 países, em torno de 1.000 membros brasileiros, sendo que somente 650 ativos. Por sinal, a gente está dando anistia para os não... Isso é importante, porque a gente quer que vocês voltem. Nesse processo também foi uma reflexão. Até dezembro, então quem está inadimplente tem essa oportunidade. Mas, para dizer, neste prazo, nos parece mais do que uma postura generosa e até aderente com os processos do setor museológico no Brasil, né, que desaguaram num... conjunto de lutas e atuações da rede de profissionais no Brasil, que conquistou não pouca coisa, né? O Estatuto de Museus, a Política Nacional de Museus e o próprio IBRAM, né? Isso é muito... né? A gente tem que valorizar esse processo, mas, afinal, no limite, essa discussão em específico diz respeito a esta comunidade de profissionais de museus, né? Estou falando isso porque também a gente fez essa reflexão com o ICOM Brasil. Bom, qual a nossa expectativa? A gente vai tentar soltar um formulário, né? Enfim. E finalmente, né, sempre voltando, recortando, até pelas respostas que a gente tem que dar no ICOM Internacional. Somado a isso, né, o que a gente entende que seja importante? Né, a gente
como eu já mencionei, tem redes temáticas já organizadas, ativas e relevantes, né, que também congregam profissionais de museus, membros ou não do ICOM, né? Então, acho que, de fato, a gente tem que usar o que a gente já tem estabelecido para, de novo, a gente avançar com celeridade, mas numa perspectiva de corresponsabilidade de nós profissionais, né? A gente vai conseguir, né, avançar na melhor proposta ou na melhor devolutiva possível, né, na medida em que a gente consiga, com potência, articular as nossas diferentes redes, né, para a gente coletar rapidamente as respostas qualificadas. Claro é que é papel sim do ICOM Brasil, né, a gente tentar organizar essa discussão, né, com foco numa devolutiva estruturada que a gente possa dar nesse prazo, né. A nossa proposta até o momento que a gente, né, está consolidando é esta adesão ao formulário do ICOMFOM adaptada ao contexto específico brasileiro, para a gente fazer essa espécie de primeiro diagnóstico, essa coleta de informações, né? Então, se consolidando esse caminho, peço já a pronta adesão para a gente ter o maior número de respondentes possível, né? E aí resta ainda essa reflexão quanto a um segundo passo, né, de fato, de um trabalho ou não relativamente a uma proposta objetiva. Imagino, novamente, que essa construção será em articulação com essas redes, né? Não à toa, a aproximação com os comitês internacionais, tenho falado bastante com a Luciana Martins também, né? Então, ICOFON e SECA são duas âncoras importantes para nós, né? A interlocução permanente com o IBRAM dá perspectiva, uma vez que estamos falando de políticas públicas, né? A gente não pode deixar de lado, né, esse bate-bola com o IBRAM. Mas não só, acho que tem que também, né, talvez fique um chamado aqui para outras redes, né, se aproximarem dessa interlocução, para a gente talvez entender o que, que a gente possa avançar. Mas é isso, é o desconforto, né, mútuo, em dupla mão. Só uma perguntinha na pergunta técnica. Existe alguma proposta de metodológica de análise desses questionários? Se usar estatística, análise de nuvens, enfim, porque esses dados vão chegar. É como a Carla falou, estamos no final do ano, né? Cultura brasileira. Entre dezembro e fevereiro, o relógio faz isso, né? Então, se não houver uma proposta objetiva de análise desses dados, talvez um passo importante fosse esse. Propor um grupo, ou se, até se contratar estatísticos ou pesquisadores para analisar esses resultados, porque acho que se espera muito desses questionários, não é isso? Pelo que eu estou entendendo. Eu posso falar um pouquinho disso, porque sim, o questionário que você está se referindo, acho que é o do ICOFON, que é o único Exatamente. É o único questionário que foi proposto até agora, nesse momento de pós-conferência, e a gente tem, obviamente, a gente trabalhou muito nesse último mês para definir um questionário com perguntas bem objetivas e uma equipe já preparada, acostumada a trabalhar com processamento de dados para analisar os resultados. E o motivo da gente ter dado prazo, que a princípio é curto, de até final de novembro, é justamente para a gente poder ter tempo de analisar bem esse tipo de, o tipo de resposta que a gente vai receber. E aí, pegando rapidamente, só para pegar o seu comentário, eu acho que é muito rico esse tipo de depoimento para a gente, é exatamente o que a gente quer como resposta, porque isso nos dá, a partir das realidades individuais, material para a gente pensar uma realidade macro, que é muito difícil. Mas eu entendo que a angústia é muito grande. Se é para a gente, para quem está olhando a coisa de fora, deve ser maior ainda, obviamente que é. Mas é justamente essa... Eu acho que o fato de a gente ter brigado tanto pelo adiamento e falando que a gente estava representando pessoas que não estavam ali presentes, nos dá essa oportunidade de estar aqui agora falando com vocês. E a gente pede também que vocês depositem essa confiança, respondam aos questionários, entrem no debate da melhor maneira possível, para que a gente possa, daí em diante, fazer um trabalho contínuo com o que vier desses debates. E eu tenho certeza que, de um jeito ou de outro, o que a gente vai receber vai ser muito positivo. A última coisa que eu queria falar é que a gente tem o compromisso de levar alguma coisa
até março, mas particularmente eu espero que a gente tenha mais tempo. E tendo mais tempo, a ideia é que a gente desenvolva outras discussões, faça outros eventos, organize outras metodologias, até para pensar melhor o resultado que a gente vai ter desses questionários e de outros materiais que a gente pode coletar ao longo desse período. Bem rapidamente, eu queria lembrar do esforço que foi feito para a aprovação da recomendação da Unesco. Toda a construção que foi feita, o trabalho de construção que gerou, ao final, a recomendação da Unesco. E como foi importante, agora, reforçar novamente assim, a participação regional, certo? Particularmente do Ibermuseus, né? Na defesa de alguns pontos principais, né? Eu acho que assim, a metodologia caminha para isso, que não é, claro, levar uma metodologia já escrita, sabe, uma definição já pronta, mas sim levantar quais são os pontos que têm que estar presentes na definição, né? E que eu acredito, tenho a certeza, que são muitos pontos comuns com os nossos colegas aqui latino-americanos, principalmente, né? Então, isso nos fortalece, né? E eu acredito que essa metodologia possa finalizar lá próximo, talvez com uma até reunião com o próprio ICONLAC, né? Onde a gente possa fazer juntar todas as contribuições desses países e ver as convergências que aparecem ali, sabe? Eu acho que bastante produtivo isso, a exemplo do que foi a aprovação da recomendação da Unesco. Então, gente, só para encaminhar aqui os resultados, né, da discussão, porque para o Museu de Ideias vale o debate, mas para o SECA interessa as considerações e as propostas que foram colocadas aqui. Então, já falei com a Cida, eu vou ter acesso aos e-mails que estão na lista de presença e vou enviar o que eu li aqui no início e os adendos que eu anotei das perguntas e das respostas. Vou enviar isso amanhã de manhã, se alguém achar que ficou faltando alguma coisa, quiser fazer mais alguma consideração, né, sobre o debate que a gente fez, para até quinta-feira encaminhar para o SECALAC, que foi o prazo que foi dado para a gente. E a Mariana estava perguntando onde que está o formulário do ICOFON, não é isso? Isso, por enquanto, ele foi enviado só para a lista dos associados. Na verdade, a gente replicou para os membros brasileiros em alinhamento. Foi enviado só para os membros e a gente replicou pelo ICOM Brasil para todos os membros do ICOM Brasil. Nesse momento, a gente está focando, obviamente, em membros do ICOM, né? Na verdade, a chamada foi para membros do ICOFON, mas você só precisa do número de membro para se submeter. Então, qualquer pessoa, teoricamente, pode. Assim, a gente não botou isso no documento, mas eu até espero que outras pessoas que não necessariamente são membros do ICOFON se inscreva. Está no Facebook, está no Twitter, está nas redes sociais em geral, está na mala direta do ICOM Brasil e na nossa mala direta, obviamente. Mandaria esse questionário para as redes, essas redes? É um pouco a lógica do ICOFON, né? O que eu quis falar, de gerar um contorno e um recorte, é muito no sentido de que o foco primeiro são dos membros, né? Mas claro que não vai ser vedado. Eu só acho que não dá para ter uma ambição também de a gente se lançar em achar que vai conseguir fazer uma consulta ampla, né? Porque a gente corre o risco de se frustrar, né? Então, era um pouco nesse sentido de que é absolutamente aberto, absolutamente bem-vinda a participação, né? A gente espera que com esses encontros a gente engaje mais e mais, mas, né, a princípio tem um foco ali muito específico ligado à comunidade, né, nessas dimensões, Comitê Nacional, Internacional e afins. E acho que nesse sentido, a Carla lembrou bem que o exercício de construção da PNEM foi bem positivo, né?
Acho que deu uma certa experiência para todo mundo. E com esse material que a Fernanda vai enviar, vai compilar e encaminhar lá para a Luciana, acho que também já é um passo que a gente está dando de pelo menos mais vozes estarem representadas aí nesse processo de construção da definição, né? Acho que por hoje a gente viu o quanto que ainda é uma demanda muito... A gente ainda está muito confuso, né, em relação à construção dessa definição. De fato, acho que essa não nos atende por completo, mas eu tenho certeza que a gente vai conseguir se aproximar de algo bem perto do que está todo mundo querendo. Bem, então, obrigada pela presença, em nome do Museu de Ideias. Lembrando que a Casa de Rui está sediando essa edição, mas o projeto, ele, na verdade, envolve várias instituições, Museu Nacional, Museu Histórico Nacional, Museu da Vida, Museu Chácara do Céu, e Museu de Astronomia e Ciências Afins. Isso, desculpa, gente. Então, obrigada pela presença. Fernanda vai encaminhar o material para vocês amanhã. Também vamos encaminhar o certificado por e-mail. Então, quem lá fora colocou o nome, disse que quer certificado, se por acaso não receber mais ou menos por volta de uma semana, entre em contato comigo, cida@rb.gov.br, porque às vezes o e-mail não está muito claro, a gente não consegue identificar uma letrinha e acaba voltando e a gente não consegue fazer o contato com a pessoa, tá bom? Então, obrigada. Vai estar disponível também o nosso vídeo no YouTube, provavelmente até quinta-feira.